das noites plácidas, um povo herói curado retumbante. E o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte, em teu seio, ó liberdade, desafio nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, em toda pátria, salve, salve, Brasil, um sonho intenso, um raio vívido, de amor e de esperança, a terra desce. Sim, teu famoso céu, risonho límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és belo, és forte, impávido, colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada, entre outras línguas do Brasil, a pátria amada, dos filhos deste sol és mãe, gentil, pátria amada, Brasil. Peço ao senhor secretário que faça a leitura do extrato da ata da última sessão. Senhor presidente. Pois não. Peço que Vossa Excelência coloque em votação o pedido desse vereador pela dispensa da leitura do extrato da ata. Eu coloco em votação o requerimento verbal do nobre vereador Jormir para dispensa do extrato da leitura da ata. Os vereadores estiverem de acordo, permaneçam sentados, que forem contrários, se levantem. Aprovado com a ausência dos vereadores Adilson e Tiago. Peço ao senhor secretário que faça a leitura das pastas contendo os expedientes recebidos do Poder Executivo. Boa noite, nobres colegas, público presente e todos aqueles que nos acompanham pela internet. Leitura de expedientes recebidos do Executivo. Ofícios de número 132, 133, 136, 138, 139 e 144/2018, referente às respostas dos requerimentos de número 600, 726, 727, 748, 755, 772, 777, 783, 795, 818, 825, 836, 837, 843, 846, 854, 855, 867, 874, 880, 887, 888, 891,
800, 95, 896, 909, 911, 934 a 936, 956, 961, 964/0, todos/2017. Também 001/2018 a 012/2018, 2014/2018, 015, 019, 021 ao 025, 027 a 032, 034 a 044, 047 e 049/2018. Ofício de número 137, errata referente ao ofício de número 110, processo de número 17566/2017. Ofício de número 145/2018, errata referente ao ofício 135/2018. Peço, senhor secretário, dando sequência, que faça a leitura da pasta contendo os expedientes recebidos de diversos. Expediente de diversos recebidos, ofício GPCM número 14/2018 da Câmara Municipal de Franco da Rocha, referente à cópia da moção de número 001/2018, protocolo de número 413 da Sanitor, referente à resposta do requerimento de número 726/2017, ofício RMSB3 número 005/2018 da Sabesp, referente à resposta das indicações 042, 043 e 044. Comunicado de número CM378640/2017, CM378638 e CM378639 do Ministério da Educação, referente às liberações de recursos financeiros destinados a garantir a execução de programas do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. Dando sequência, peço ao senhor secretário que faça a leitura da pasta contendo o projeto de lei do Executivo. Projeto de lei de número 004, de autoria do Prefeito do Executivo. Assunto: dispõe sobre aprovação de projeto arquitetônico residencial multifamiliar. Número 005, de autoria do Executivo, dispõe sobre alteração da lei de número 2.125, de 12 de abril de 2011. Projeto de número 008, dispõe sobre a inclusão no calendário oficial do município de Boituva o Festival de Balonismo. Projeto de lei 009, dispõe sobre a concessão urbanística no município de Boituva. 003, dispõe sobre a alteração da lei complementar de número 2.413, de 10 de março de 2014. 006, dispõe sobre a alteração da lei complementar de número 2.291, de 27 de março de 2013. E 007, dispõe sobre a alteração do anexo 1 da lei complementar de número 2.169, mapa de ocupação do solo em área que especifica. Os projetos de lei do Executivo serão encaminhados às comissões permanentes. Peço ao senhor secretário que faça a leitura da pasta contendo os requerimentos dos nobres vereadores. Requerimentos de autoria do vereador Valdivino Antônio Marcusso. 85. Requer informações quanto ao número de vagas em creches concedido pela Prefeitura Municipal após ação judicial no ano de 2017 e 2018. 86. Requer informações quanto a investimentos da Secretaria Municipal de Esporte para a modalidade voleibol de praia. 87. Requer informações quanto à qualidade dos materiais utilizados e a responsabilidade técnica sobre as manutenções asfálticas
em diversas vias de nosso município. 88. Requer informações quanto à implementação de redutores de velocidade na rua Porto Feliz, Jardim Bela Vista. Os requerimentos do nobre vereador Valdevino Antônio Marcusso estão em discussão. Senhor presidente, nobres colegas, público presente e aqueles que nos acompanham pela internet. Gostaria de parabenizar o vereador Valdevino e gostaria de discutir o requerimento 87/2018, que requer informações da qualidade dos materiais utilizados nas manutenções asfálticas nas diversas ruas do nosso município. É claro que a nossa cidade está repleta de buracos e que esse atual governo vem tentando tampar os buracos com uma qualidade de massa asfáltica de péssima qualidade. Temos visto ultimamente tampando o buraco com terra. Isso é um descaso com nós, moradores e visitantes da nossa cidade, causando um risco de acidentes para o motociclista, né, um dia de chuva, passando seu pneu em cima desse buraco tampado por terra, grande chance de sofrer um acidente. Faço questão de acompanhar, sempre batalhei aqui querendo explicações sobre esse assunto, sempre disse que sempre faltou algum ingrediente nessa massa asfáltica. Com certeza, ou é falta de ingrediente, ou é falta de competência daquele que administra a cidade. Senhor presidente. Pois não. Eu, dando uma olhada aqui também, gostaria, primeiramente, boa noite a todos, né? Aqueles que nos acompanham aqui na plenária, aqueles que nos acompanham em seus lares, através da internet. Também gostaria de frisar aqui e pedir ao nobre vereador Valdevino, autor do requerimento, permissão para subscrever o requerimento 86, onde ele cita aqui, onde ele faz um questionamento sobre o vôlei de praia. Eu fui procurado também pelo professor Diego, né, que contou rapidamente aí o que está acontecendo com o vôlei de praia. E eu gostaria da permissão para subscrever, porque eu já fiz contato com o secretário de esportes para que discutamos, né, o rumo do vôlei de praia. Então, aproveitando que o Val já fez, com certeza o Diego também o procurou, eu peço a permissão e até o convido, Valdevino, para que a gente, juntamente com o Diego e com o Rodrigo, estendo o convite aos demais vereadores também, sentemos juntos e discutimos, né? E vamos discutir isso aí. Então, muito obrigado aí pela permissão e vamos aguardar a resposta do nobre secretário. Eu gostaria aqui de parabenizar o Val pelo requerimento 87. Hoje, quem foi para Sorocaba, ou voltou de Sorocaba, ou foi para São Paulo, na Avenida Zélia, está uma buraqueira de novo. A semana passada, o professor estava com enxadinha lá para tirar foto, fazer pose para foto. Está uma vergonha na nossa cidade. Infelizmente, é um pouco caso para a população isso aí. Senhor presidente. Pois não. Gostaria de desejar uma boa noite a todos os presentes e parabenizar o Val por seus requerimentos e dizer que estamos juntos, Val, nesse requerimento aqui com relação ao vôlei de praia de Boituva. O Diego, a gente sabe do engajamento dele com vôlei de praia. E eu tenho uma ligação muito forte com ele, porque eu ajudo esse projeto pessoalmente aí dentro da nossa empresa lá, de dar um patrocínio para ele e para os atletas que participam desse projeto. E ele estava me relatando que nem bola para jogar direito eles têm. Então, nem o equipamento mínimo, que é uma bola para eles poderem jogar, que é uma coisa relativamente barata, eles não estão tendo. E, infelizmente, a gente vai perder aí equipe de alta performance que a gente tem para disputar os Jogos Regionais para a nossa cidade, que incentiva outros jovens a iniciar a prática esportiva, provavelmente para a cidade de Cerquilho, onde lá estão tendo um acolhimento muito melhor do que dentro da nossa própria cidade. E também com relação ao requerimento, para saber da qualidade da manutenção da massa asfáltica, o que eu quero deixar aqui bem claro é que é simplesmente uma vergonha a situação onde a gente está enquadrado dentro da cidade de Boituva. Ver a prefeitura tapar buraco na nossa avenida principal de entrada de acesso da nossa cidade com terra é simplesmente inadmissível.
Quando me entraram informação, me relataram a situação, eu não acreditei que fosse verdade. Mas depois eu vi, infelizmente, a foto do prefeito Fernando segurando uma enxada ao lado do buraco. É, acredito que para passar uma menção de um prefeito que está executando um trabalho, que é trabalhador, né? É, na minha opinião, aquela foto lá foi totalmente a visão ao contrário. Aquilo ali mostrou para mim como que é a falta de competência de uma prefeitura de tapar buraco com terra. Bem disse o doutor Hernando, imagina um motociclista numa situação de chuva passar num asfalto que está praticamente uma areia movediça, né? Qual o risco de acidente? Então, isso daí, principalmente nas nossas entradas da cidade, tem que tomar muito cuidado. Uma coisa que me deixou muito triste foi um visitante que veio a Boituva. A gente está acostumado a ouvir tantos elogios, né? Uma pessoa vê a cidade e fala: nossa, mas como essa cidade está feita, judiada, né? Logo na entrada, tudo arrebentado. Então, olha a visão que a gente está tendo, está passando para as pessoas que vêm visitar a nossa cidade. Então, espero que, através desse requerimento aí, tome um pouco de consciência, e pelo menos nessas partes principais da nossa cidade, que possa para colocar materiais adequados, que possa suportar aí a demanda do tráfego. Senhor presidente. Pois não. Gostaria também de usar a tribuna aqui, parabenizar o vereador Val pelos seus requerimentos, em especial endossar todo o meu apoio ao projeto Vôlei de Praia. E é interessante porque hoje, para você criar alguma coisa, você tem que romper várias barreiras. Tudo que você vai começar do zero exige planejamento, tempo, recurso, uma força de vontade fora do comum. Você montar, criar do zero é muito difícil. E o seu requerimento, ele é muito feliz porque o senhor vem questionando qual o apoio. Quer dizer, alguém já criou, só precisa de apoio. Já está aí há anos funcionando, disputando medalhas. Então eu queria uma atenção especial do secretário dessa pasta, porque o que falta, secretário, é apoio. Então eu acredito que seria um grande desvelo faltar com um compromisso tão pequeno face a tanta coisa que já tem sido feito por essa equipe, pelo idealizador do projeto. As maiores barreiras, ele já tem vencido com o tempo, que é a criação. Senhor presidente, colegas vereadores, agradeço inicialmente já pelo apoio. Gostaria de comentar rapidamente o requerimento 85, onde eu solicito informação objetiva sobre qual número de vagas em creches concedidas pela prefeitura após ação judicial no ano de 17 e 18, ou seja, aquelas famílias que não tinham outra saída, né? não tinham outra possibilidade, entraram na justiça e conseguiram judicialmente uma vaga por determinação judicial e conseguiram a vaga para os seus filhos. E também questiono quais foram os totais gastos com os honorários de sucumbência nas referidas ações nos mesmos anos. Após essa informação na nossa mão, aí nós iremos tomar as devidas providências, porque a gente está achando que o número, eu pelo menos eu tenho essa impressão, que o número de concessões judiciais para conseguir vaga é enorme. E só poderemos ter certeza após a resposta desse requerimento. Com relação ao requerimento 86, onde fala do vôlei de praia, realmente Pedro, Tiago, Luca, todos os vereadores, Fernando, Nelson, todos aqueles que já citaram alguma coisa, esse projeto vôlei de praia já existe, é um projeto vencedor, é um projeto que vem trazendo, ele vai levando o nome de Boituva há bastante tempo. Como o Tiago também, nós privadamente somos apoiadores, incentivadores e patrocinadores na medida do possível. E sabemos da dificuldade que tem o Tiago e todo o seu grupo. Então, eu estou pedindo que seja claro se a municipalidade tem ciência de que o vôlei está sem nenhum, porque é difícil hoje afirmar que o prefeito tem conhecimento de tudo, porque às vezes o mais básico ele não sabe. Então, temos que perguntar se ele tem ciência desse problema. E também, se ele tem ciência, por que ele não fez nada? E se não fez nada, qual foi o impedimento para não ter feito nada? Então, vamos aguardar a resposta também, para poder ver, e quem sabe,
dando uma cutucada, já acontece alguma coisa. Na tribuna passada, senhor presidente, eu dei uma cutucadinha na obra da Guarda Municipal, que tinha acabado o dinheiro do convênio, e que aí bastava, coincidentemente, outro dia a Magra estava lá limpando e já colocaram o funcionário. Então a gente vai cutucar assim, se as coisas funcionam só a gente dando uma cutucada, nós vamos cutucar sempre. Peço que todos cutuquem, porque aí a gente sabe que funciona, né? Mas é mais claro, é o governo do cutuca, né? Se não cutuca, não vai. E 87, que é o requerimento que fala desse grave problema que nós temos de buracos. Eu tenho algumas fotos aqui, mas está tão assim, banal, porque a gente já não tem, é difícil a rua que não tenha um buraco, é difícil a rua que não tenha um problema em seu calçamento. Agora, o que eu estou questionando, se tem engenheiro acompanhando isso, se tiver, indique quem é. Se tem um responsável, né, técnico, seja engenheiro ou não. Se esse material inspecionado, ele é adequado, ele é específico para esse tipo de... Porque às vezes o material de reposição, ele tem que ser mais forte que o material que é feito o asfalto, porque ele está como um todo. E a reposição, ela vai afetar aquele trecho só. Então, qual o tempo de durabilidade desse material? Qual o tipo de material? Porque eu tenho amigos, engenheiros, que podem dizer, dependendo da resposta, ele pode dizer, isso aqui é uma porcaria que puseram aí. E eu não sei, mas tem gente que sabe. E apresentar também as cópias das ordens de serviço geradas nos últimos 12 meses para esses referidos serviços. E cito aqui a Estrela Gomes, e cito aqui a subida lá do Parque Ecológico, enfim, do Parque Ecológico, do De Lorenzi, e é lógico a Zélia, que é lamentável. E por último, o requerimento, esse de uma gravidade que também não deixa de ser buraco. Mas além do buraco, tem outro problema na rua Porto Feliz. Inclusive hoje recebi apoio de um secretário do município também, que me parabenizando por esse requerimento, que lógico que não era o secretário de obras, né? Nem o de planejamento, porque os buracos nessa rua estão terríveis e ali é um corredor que liga direto quem vem do asfalto da Ceia de Porto Feliz, entra e vai direto para ganhar lá a rua lá do Pedrinho Mecânico, esqueci o nome da rua, Pereira Inácio. Então essa é uma rua chave e ela não tem nenhuma lombada e infelizmente esses dias um amigo de muita gente aqui, o Bruxa, ele socorreu uma criança. Mas ele não socorreu porque ela foi atropelada. Ele socorreu antes dela ser atropelada. Ele conseguiu pegar a criança, ele saiu de dentro do bar correndo e pegou o moleque. E deu um empurrão no moleque, o moleque caiu e o carro passou. Viu, Val? Me desculpa. Então é trágico, vai acontecer tragédia. É só complementando, a rua Porto Feliz... Ela converge com uma rua que é escolar. Então, ela tem que ter. Não é que tem a Secretaria de Educação também? Não, né? É. Não, Sorocaba. Então, o final da rua Porto Feliz é a Praça da Escola Esmeralda. Então, tem que ter um solo demarcado, tem que ter aquela lombofaixa. Alguma coisa, né, vereador, colega? Sem dúvida. Alguma então, coisa. Então... Justamente que o trânsito de criança ali é muito grande. Então, que fique gravado, que fique claro, que depois que acontecer a tragédia, vou dizer que essa casa não alertou, porque eu não falo em meu nome, eu falo em nome de todos os colegas. Eu tenho certeza que todo mundo não quer que nenhuma tragédia aconteça. Só isso, senhor presidente. Muito obrigado. Os requerimentos do nobre vereador Valdevino Antônio Marcus estão em votação. Os vereadores estiverem de acordo, permanecem sentados, que forem contrários, que se levantem. Aprovado com a ausência do vereador Nelson. Requerimento de número 101, de autoria do vereador Ademir Brançaruto. Requer informações referentes ao descarte inadequado de lixo na cidade.
O requerimento do nobre vereador Ademir Bassarotto está em discussão. Senhor presidente, pois não. Boa noite a todos. Noite. Gostaria que o Ademir explicasse melhor esse requerimento para nós. Boa noite a todos. Esse requerimento eu fiz para informar sobre o descarte de guarda-roupa, sofás, que o pessoal descarta em suas calçadas. Portanto, não tem nem ecoponto para o pessoal fazer o descarte. Então, isso daí está incomodando, está criando rato, barato e os bichos, mas... Então, fica assim para o executivo tomar providência urgente desses descartes aí. Gostaria de subscrever também esse requerimento. O requerimento do nobre vereador Ademir Bassarotto está em votação. Os vereadores estiverem de acordo, permanecem sentados. Que forem contrários, se levante. Aprovado com a ausência do vereador Nelson. Requerimentos de autoria do vereador Francisco Lucialton Martins. 095. Requer do Poder Executivo informações sobre a realização de operação Cidade Limpa. 097. Requer informações sobre o prazo para quando as informações do portal da transparência estarão atualizadas com os dados de 2017. 102. Requer informações sobre plano de ação para acolhida de população em situação de rua durante o inverno de 2018. 103. Requer informações sobre a operação do comércio durante as festividades de carnaval em nosso município. Os requerimentos do nobre vereador Francisco Lucialto Martins estão em discussão. Senhor presidente, pois não. Gostaria de parabenizar o nobre vereador por todos os requerimentos e comentar aqui sobre o portal da transparência da nossa cidade, que infelizmente não percebi em nenhum momento durante essa gestão uma verdadeira transparência com relação a ter todos os dados que são pertinentes ao portal da transparência, onde é obrigatório por lei a ampla divulgação de todas as contratações, de pagamentos pela prefeitura. Eu costumava dizer aqui, o ano passado, que o portal da transparência era tão transparente que era transparente até as informações, né? E infelizmente, só por esse requerimento aqui do nome do vereador Martins, acredito que deve ter ido buscar algumas informações e não encontrou. Não é isso, vereador? Então, peço para subscrever, pois é muito importante, até mesmo para o nosso trabalho, fazemos requerimentos aqui, infelizmente, há uma morosidade nas respostas. Se tivesse as informações no portal da transparência, não necessitaria nem da gente estar fazendo requerimento aqui, era só fazer uma simples consulta, aliás, onde qualquer munícipe poderia estar fazendo essas consultas para acompanhar os gastos públicos. Isso daí não é nenhum favor da prefeitura, vale lembrar que isso daí é obrigatório pela legislação federal. Senhor presidente, agradeço as palavras do nobre colega vereador Tiago. Boa noite a todos. Boa noite. Com relação a esse requerimento, vereador, é exatamente isso. Hoje eu tive que pela manhã ir até a prefeitura pessoalmente para pedir para ver alguns contratos. A lei de 2011 nos dá esse direito de chegar a qualquer departamento público e pedir os documentos, e foi o que eu fiz no dia de hoje. Estive em alguns departamentos e pedi os documentos, algumas pessoas ficaram, eu tenho direito. E trouxeram, eu vi, não posso tirar cópia, mas eu posso olhar e já me inteirar. Mas eu fiz isso porque, infelizmente, o site continua com o mesmo problema. É inconsistente e não tem as informações de 2018 ainda. A que tem lá é de 2017, sobre muitos aspectos. Me chegou também, vereador, uma coisa muito preocupante que eu ainda estou investigando, que essa empresa 4R, que já foi muito falada aqui, ela está falhando no sistema de saúde. Eu ainda não tenho certeza dessa informação, mas me chegou que a prefeitura deixou de arrecadar, desde o início do ano passado, mais de R$300 mil do governo federal por falta de sistema. O dinheiro era de Boituva e Boituva não recebeu esse dinheiro porque o sistema não funciona. Faltam alguns detalhes no sistema da 4R. Segundo me chegou, nós perdemos os valores. Imagine R$300 mil a menos na saúde da forma que nós estamos. Por uma empresa que já recebeu mais de R$1 milhão e não consegue entregar o serviço. Se for verdade, que eu estou apurando, é sério, é grave, não estou dizendo que é verdade, mas eu recebi a denúncia, também não duvido. Nesse contexto, mais à frente vamos falar sobre as contas de 2015,
e vai ilustrar o que o Tribunal de Contas falava sobre a Prefeitura de Boituva, que é o que ocorre hoje, e não podemos deixar continuar. Então é exatamente isso, não funciona ainda. Eu queria aqui parabenizar o Martins, falar que a Prefeitura perdeu o convênio de uma ambulância, a ambulância foi perdida, o dinheiro foi vindo para Boituva, só que com a falta de capacidade da administração, perdemos essa ambulância. Se o senhor for investigar, pode contar comigo que eu quero subscrever isso aí e estar acompanhando. Senhor presidente. Pois não. Gostaria de parabenizar o vereador Martins, já subscrevi todos os seus requerimentos, vereador, parabenizá-lo. E trazer aqui uma cobrança também, nos dois já, os que os colegas falaram, eu endosso embaixo, da fiscalização, e essa denúncia gravíssima, precisava ser checada realmente. E referente aqui à Cidade Limpa, né? O ano passado eu fiz alguns requerimentos, aliás, em 2016 já não havia mais Cidade Limpa em Boituva, não foi feito em 2016, consequentemente não foi feito o ano passado, e os requerimentos que enviei, e numa conversa que tive com o prefeito, se ele tinha a intenção de fazer, porque já estávamos indo para o segundo ano sem Cidade Limpa, e em Boituva sempre teve, ajuda demais a população, diminui muito esses descartes em áreas irregulares, esses descartes que o senhor citou, Ademir, inclusive no seu requerimento, de sofá velho, móveis velhos, tantas coisas em áreas públicas, em terrenos particulares, causando diversos transtornos. E a resposta que o prefeito me deu o ano passado é que para participar do programa Cidade Limpa, deveria desembolsar um gasto muito grande. Segundo ele, era mais de R$500 mil nessa parceria só de divulgação, só a título de divulgação. Fora as questões envolvendo os caminhões, isso e aquilo, e que ele iria desenvolver. Então, em cima do que o senhor falou para mim, eu estou cobrando aqui. Eu até entendo, se a parceria não foi feita com a TV Tem, que é a idealizadora do projeto Cidade Limpa, para economizar os R$500 mil, então poderíamos, em tese, acreditar que estamos poupando R$500 mil, que sempre é usado para isso. Então, eu queria que o senhor colocasse essa questão esse ano, que seja sem a TV Tem, mas essas recolhas precisam ser feitas. Tem aí carros de som no município, tem faixas, tem tantos meios, a própria internet, o próprio Facebook, é um grande meio de divulgação. Então eu acredito que o senhor deveria realmente pôr em prática, se não o Cidade Limpa, por causa do custo, com publicidade para TV Tem, que seja feito de outra forma. Mas esse descarte precisa recomeçar esse ano, eu acho que seria uma grande falha deixar mais um ano sem. Senhor presidente, retomando depois da fala do vereador Pedro, que eu agradeço. Exatamente, Pedro. Me chega também que o valor que a TV Tem cobra para que se... Não que cobra, que ela é uma contrapartida de divulgação, passa dos R$500 mil, realmente um valor caro. A gente não quer que a prefeitura se endivide com publicidade para fazer um programa como esse. Não é a questão, realmente. Compactuo com o senhor. Com o valor que já não foi gasto, pode-se fazer um programa caseiro. E nós temos que lembrar que a Fernandes tem, sob seu contrato, dois veículos para fazer isso continuamente. Dois caminhões amarelos, que os pneus são mais carecas do que sabe Deus o quê, né? Com os documentos vencidos, mas estão por aí rodando. Eu vejo eles direto, enquanto não causam um acidente, estão por aí. Esses veículos seriam para esse tipo de trabalho. O que falta, ao meu ver, é um melhor trabalho com essa, já que existe o contrato com essa empresa, o que falta é, por exemplo, uma campanha bairro a bairro. Esse final de semana seria, por exemplo, no De Lorenzi, no outro na Vila Ginasial, e aí sucessivamente. Quando você deixa esse contrato solto e esses veículos fazendo um pinga-pinga, até aqui não temos visto resultado. E o que me preocupa, senhores vereadores, senhores aqui presentes e quem nos assiste, é que a época de chuva está chegando. Bem falado. É agora a chuva de verão, ela vem no final do verão. É o que nós estamos, a fase que a gente está passando agora. E os casos de dengue começam daqui para frente. E o que eu escuto das pessoas que trabalham, principalmente na dengue, é que nunca tivemos uma cidade tão suja. E corremos o risco de ter uma epidemia de dengue a lá os anos de 2014, 2013 e 2012. Onde até morte tivemos em Boituva. É essa a minha preocupação. Com a sujeira que se encontra com relação a esse tipo de material.
Por isso que é um momento de a gente se mexer, e não dá para fazer isso apenas com a mobilização. Vai levar em quê? Vai levar nos ombros? Vai levar para onde? Tem que ter os veículos, tem que ter um apoio mais forte, e eu acredito que quem tem que ser o propulsor disso é o executivo, que detém os meios e que detém a máquina na mão. É por isso. Muito obrigado, vereador Pedro. Senhor presidente, ainda sobre esse tema, é muito pertinente a fala dos dois vereadores, e também gostaria de frisar aqui que, embora não tenha divulgado nada, eu procurei a pessoa que eu acho a mente mais brilhante de Boituva, que é o seu Paulo Mazzucchin, e quero desenvolver, conversei com o Rodolfo, com o Hernando tá dentro desse projeto, tivemos a ideia lá no gabinete dele, de fazer esse trabalho. Inclusive, já era para ter iniciado na semana passada, que era a limpeza das nascentes. O seu Paulo conhece todas as nascentes da cidade, né? E a gente ia iniciar esse trabalho. Mas estava tudo certo, programado, inclusive com o grupo de escoteiro Águia da Castelo. Ia ser um projeto muito legal. Era um projeto piloto inicial, que pretendemos levar para a escola, para os alunos de quinto ano que tem o projeto já no calendário escolar, quarto e quinto ano. Mas, infelizmente, tivemos um contratempo. O Rodolfo é do meio ambiente, filho do nobre vereador Zé Carlos, foi sempre muito pronto, mas ele depende muito da Secretaria de Obras, e naquele dia, naquele sábado que iniciaríamos esse trabalho, a prefeitura teve que voltar todas as ações para o caminhódromo. Até foi feito um trabalho amplo ali no caminhódromo, num sábado, enfim. Mas é só para registrar que já temos um projeto piloto que queremos levar o conhecimento da população através daquelas pessoas que podem semear, que são os alunos. E até, Martins, aproveito, né, e faço esse convite a você. Gostaria muito que você participasse, porque o Corpo de Bombeiro e ter um bombeiro ali participando com a gente seria muito importante também. De repente a gente pode retomar o Bombeiro Mirim e assim outras ações nesse caráter, nesse nível, a gente consiga resgatar para a cidade. Então, só fazer esse registro, que nós também temos um trabalho aí que pode render muitos frutos. Muito obrigado. Agradeço, vereador. Vou repassar o meu comandante no Corpo de Bombeiros. Hoje mesmo eu recebi algumas fotos do Lourenço e falei que o senhor tinha esse projeto piloto para os moradores daquela região, na rua Estrela Gomes, que é uma dessas nascentes que realmente precisam desse cuidado. Inclusive, o próprio Rodolfo ligou para mim no sábado, falou: Uca, esquece o projeto temporariamente, preciso limpar urgentemente aquilo lá, porque eles já iniciaram o trabalho ali, ainda não foi concluído, mas já iniciou-se o trabalho, porque ali realmente tá gravíssimo o caso. Senhor presidente, só para informação, pegando o gancho desse assunto, foi feito um requerimento do meu gabinete, solicitando à Secretaria do Meio Ambiente se já tinha sido catalogado as riquezas naturais da cidade de Boituva, principalmente com relação às nascentes. E a resposta que nós obtivemos nos gerou uma certa surpresa, pois não tem catálogo nenhum das nossas riquezas naturais. Então, se a gente não tem catalogado as nossas riquezas naturais, como que a gente vai poder prevenir as nossas riquezas naturais, né? Prevenir que seja assoreado, que seja sujo. Então, inclusive, eu tive pessoalmente na Secretaria de Meio Ambiente, conversei com alguns responsáveis lá e questionei se não tem nenhum planejamento com relação a fazer esse levantamento, esse catálogo, né? Diz que tem falta de funcionários, que não tem como. Eu falei: já que tem falta de funcionários, então tem que conversar com o prefeito para designar uma equipe específica para isso, porque a gente tem que conhecer as nossas riquezas naturais, senão como a gente vai preservar? Então, acho que vale aqui a pena todos ficarem sabendo dessa situação, para poder cobrar o Poder Executivo, para que se catalogue as nossas riquezas naturais, para que não seja, eventualmente, como já aconteceu agora nesse passado recente, de construir um loteamento em cima de gruta, né? Isso é uma coisa inadmissível. Tiago, de repente, eu acredito que a prefeitura não tenha mesmo esse catálogo, mas essa pessoa que eu citei, Paulo Mazzucchin, ele tem, você pode ter certeza. Então, até vou solicitá-lo que entregue ao departamento lá do meio ambiente, à secretaria, porque com certeza ele tem.
Sugiro que catalogue o Paulo, então. Catalogar o Paulo, que aí está tudo resolvido. Os requerimentos do nobre vereador Francisco Lucialto Martins estão em votação. Os vereadores estarão de acordo, permanecem sentados, que forem contrários, que se levantem. Aprovado por unanimidade de votos. Requerimento de número 118, de autoria do vereador Haroldo Barbosa. Requer saber da municipalidade quem responde pela limpeza e conservação no entorno da rodovia SP-129, nos trechos de interseção com os bairros de nossa cidade. O requerimento do nobre vereador Haroldo Barbosa está em discussão. Não havendo ninguém que discutir, ele está em votação. Os vereadores estiverem de acordo, permanecem sentados, que forem contrários, que se levantem. Aprovado por unanimidade de votos. Requerimento de autoria do vereador Hernando Mauro Diógenes de Aquino, 098. E quer saber quantas crianças aguardam na fila de espera para serem atendidas nas creches. 099. E quer saber qual foi a falha na comunicação entre a Secretaria de Esportes e o professor que iria começar a ministrar as aulas de voleibol no dia 5 de fevereiro. 100. E quer saber qual a previsão para o conserto do compressor de ar da Unidade Básica de Saúde no bairro Recanto Maravilha. 108. Requer saber qual a previsão para a Secretaria de Obras efetue os reparos necessários na Rua São Marcos. 120. Requer a Companhia Ambiental do Estado de São Paulo, CETESB, e a Secretaria Municipal de Meio Ambiente sobre possíveis irregularidades em local próximo ao residencial Vida Nova. São esses. Os requerimentos do nobre vereador Hernando Mauro Diógenes de Aquino estão em discussão. Não havendo ninguém queira discutir, eles estão em votação. Os vereadores estiverem de acordo, permanecem sentados, que forem contrários, se levantem. Aprovado com a ausência dos vereadores Joelmir e Lucielton. Requerimentos de autoria do vereador Joelmir Pereira Camargo. Senhor secretário, o proponente não se faz presente. Ok. Requerimentos de autoria do vereador José Carlos de Araújo Silva. 092. Requer verificar a possibilidade do plantio de água de árvores em todo o percurso do calçadão que as pessoas utilizam para irem ao conjunto habitacional Minha Casa Minha Vida. 93. E quer saber sobre a viabilidade de implantação de lombadas na Avenida Joaquim Trujillo, no bairro Jardim Flamboyant, antes do radar, devido à alta velocidade dos que transitam na referida avenida. 094. Requer verificar a viabilidade de implantação de um semáforo no cruzamento da rua Guilherme Primo com a travessa Bandeirantes. 096. Requer verificar as providências com relação à implantação de ponto de ônibus com a devida base de concreto coberta e iluminação no residencial Vida Nova 2 e 3 do Minha Casa Minha Vida. Os requerimentos do nobre vereador José Carlos de Araújo Silva estão em discussão. Senhor presidente, pois não. Gostaria aqui de parabenizar o vereador José Carlos. Realmente o plantio de árvores em todo o percurso desde a SP-129 até o conjunto habitacional Minha Casa Minha Vida, irá beneficiar todos os moradores dali, do bairro Cabreúva, do novo loteamento que está por surgir ali, do Cláudio da Calbloc, parabenizá-lo. Com relação à viabilidade da implantação do semáforo no cruzamento da Guilherme Primo com a Travessa Bandeirantes, isso aí já foi discutido aqui algumas vezes, é um assunto que já vem da legislatura passada. A gente espera aí que o nosso secretário, o diretor de trânsito, olhe com carinho, porque infelizmente ali sempre está tendo acidentes. Parabenizo você pelas suas proposituras. Senhor presidente, colegas vereadores, também pois não. Gostaria de dizer ao colega vereador José Carlos que todos os requerimentos são de extrema importância
E este requerimento que fala da velocidade dos veículos, necessidade de colocar um redutor de velocidade naquele trecho entre esse radar que tem aqui no posto de saúde da Vila Aparecida até o radar da pontinha lá embaixo, é realmente necessário um obstáculo. Inúmeras vezes a gente está descendo e passa carro voando do lado da gente. E aí chega lá embaixo, ele segura por causa do radar. Então, quero subscrever, vereador, e parabenizá-lo. Senhor presidente, gostaria de parabenizar o nobre vereador Zé Carlos por seu requerimento, principalmente com relação ao plantio de árvores na nossa cidade. Vale ressaltar que a nossa cidade tem menos de 4% da cidade ocupada com árvore. E isso é o que nos acarreta essa ilha de calor absurda na cidade de Boituva, que muitas vezes a gente pode perceber que na nossa cidade é mais quente do que nas cidades aqui da região, e justamente por conta da falta do plantio de árvores. E vale ressaltar também que as árvores não basta simplesmente chegar lá em alguns projetos, como a gente observa de algumas empresas, vai lá, planta milhares de mudas, mas depois não dá um suporte a essas mudas plantadas, elas acabam morrendo e não prospera. Dessa forma também não adianta. Então tem que ter um trabalho forte, não só dentro da nossa municipalidade, do poder público, mas de conscientização de toda a população, e fazemos mutirões mesmo de plantação de árvores dentro da nossa cidade, porque além de deixar a nossa cidade muito mais bonita, porque a natureza maravilhosa, com certeza vai ajudar a nossa qualidade do ar, nesse calor absurdo, deixando uma cidade mais fresca, uma cidade mais agradável. Então, eu peço para subscrever esse requerimento tão importante e parabenizo. Senhor presidente, pois não. Gostaria de parabenizar também o vereador e comentar aqui o requerimento que o senhor fez do semáforo na Guilherme Primo, né, com a Travessa Bandeirantes. Já foi feito também, diversas colegas estão nessa luta, e reiterar aqui que o Executivo desse essa atenção especial, porque, se não me falha a memória, enquanto vereador, na época o vereador Fernando também fez requerimentos para esse local. Eu, naquela ocasião, claro, o senhor, como vereador, assim como nós, só podia cobrar, mas hoje o senhor pode fazer, que o senhor possa estar dando a atenção merecida, porque é uma luta que o senhor já evidenciou aqui também nessa casa. E o segundo que eu queria comentar é o requerimento 96, onde o senhor pede aqui, já endossei embaixo, os pontos de ônibus, né? Ponto de ônibus no residencial Vida Nova 2 e 3. Como a gente está ali sempre no nosso ramo de atividade do bairro, é comum você ver. A diferença ali, todo ponto de ônibus merece, todo cidadão merece um ponto de ônibus. Porque tem dia que está chovendo, tem dia que tem muito sol, então não resta dúvida que esse é um problema que tem que ser sido enfrentado pelo Executivo, com parcerias ou responsabilizando a empresa que explora o serviço, não sei, mas tem que ter. Todo cidadão merece. Especificamente aqui, o que chama atenção é a quantidade. Eu mandei um requerimento na sessão passada, Zé, ainda não foi respondido, mas estou assinando o seu também para a gente ver essas respostas, né? Tá no prazo ainda deles responder. Mas ali a quantidade é muito grande. Eu cheguei a presenciar quase 30 pessoas em um certo horário. Então é um volume muito grande. Então fica aqui o nosso apoio e o nosso pedido de atenção para esse fato. Senhor presidente, não vou nem discorrer aqui sobre o que foi dito, mas, Zé, se você conseguir aí o ponto de ônibus, me avisa que eu também já pedi lá no Gerivá, que faz mais de um ano que caiu. E no Jardim Paraíso também, o Pedro que transita lá sabe, o pessoal do Paraíso também não tem ponto de ônibus, já pedimos. Enfim, é um problema que vem se arrastando há muito tempo aqui em Boituva, né? Os que já tem, cai e nunca mais resolve. E os que não tem, a gente fica aí na torcida. Parabéns, Zé, muito obrigado. Eu gostaria também de parabenizar o vereador Zé Carlos, e como o vereador Pedro também já disse, no requerimento 94, eu acredito que quase todos os vereadores já fizeram solicitação de um semáforo naquele local. Eu lembro que em janeiro de 2013 eu solicitei, e eu creio que vários aqui solicitaram também, e colocaram lá simplesmente, há algum tempo,
sinalizador, olha só, mas não adiantou nada, os acidentes continuam. Só que agora eu quero ver quem é que vai ter a coragem de instalar isso aí até hoje. E eu acredito que o dia que isso aí acontecer, devemos fazer um churrasco para comemorar, porque está difícil. Parabéns. Os requerimentos do nobre vereador José Carlos de Araújo Silva estão em votação. Os vereadores estiverem de acordo, pelo menos sentados, que foram encontrados, se levantem. Aprovado por unanimidade de votos. Senhor presidente, questão de ordem. Vossa Excelência, seguindo o regimento corretamente, optou em proceder com o seguimento da leitura, e como não estava presente, é justo que não fosse lido os meus requerimentos. Então agora, senhor presidente, dentro também do regimento, eu peço que Vossa Excelência coloque em discussão dos novos vereadores se pode ou não proceder com a leitura dos meus requerimentos. Nobre vereador, acredito que sim, porque foi prazo de, acho que menos de um minuto que isso ocorreu, mas eu coloco a decisão para os novos vereadores, que forem favoráveis, permaneçam sentados, que forem contrários, que se levantem. Aprovado. Senhor secretário, pode fazer a leitura dos requerimentos do nobre vereador. Obrigado. Requerimentos de autoria do vereador Joelmir Pereira Camargo. 104. Requer a SEJUC estudo de viabilidade para que seja criado o projeto Leitura Dinâmica nos caminhódromos e parques do município de Boituva. 105. Requer informações se todos os alunos de inclusão inseridos nos anos de 2018 já foram atendidos com seus respectivos cuidadores. 106. Requer informação sobre a possível falta de pagamento do empréstimo consignado firmado com o Executivo Municipal. 112. Requer informações sobre a entrega de protetor solar aos funcionários públicos que atuam diretamente em ambientes abertos. 116. Requer informações sobre a revisão e a atualização do plano de carreira e estatuto dos professores. 117. Requer providências e informações sobre as instalações do prédio do CAENA Novo Mundo. Os requerimentos do nobre vereador Joelmir Pereira Camargo estão em discussão. Eu queria parabenizar o vereador Luca no requerimento dos empréstimos consignados, onde que o vereador fez o requerimento. A prefeitura desconta do pagamento dos funcionários e não repõe o dinheiro. Então é assim, o nome seu vai para o Serasa, o nome do funcionário vai para o Serasa, e o da prefeitura vai para onde? Senhor presidente, pois não. Gostaria de comentar aqui também, parabenizar o vereador Uca, e trouxe esse tema tão importante dos trabalhadores que estão aí expostos, né, ao sol, ao tempo, enfim. E alguns meses atrás eu tive lá na... fiz um requerimento parecido e solicitei, fui pessoalmente saber desses produtos, né, para passar, protetor solar, enfim, são vários os funcionários que trabalham na rua, e, por exemplo, aqueles que trabalham cortando grama, varrendo rua, então são, né, capinando, e o sol judia, tem vez aí que o tempo está nublado, você sente aqueles, imagina eles que trabalham de sol a sol. E a resposta que me foi dada é que estava em licitação, tinha um prazo e tal, mas até a pessoa não diz, ó, vereador, na melhor das hipóteses, vai 90 dias o trâmite aí normal. E já se passaram esse tempo todo, né? Então eu quero subscrever e parabenizá-lo por trazer esse tema tão relevante novamente. Senhor vereador, novos colegas, mais uma vez. Vereador Uca, gostaria também de parabenizá-lo com relação à possibilidade da prefeitura estar cedendo protetor solar. Na legislatura passada, fiz vários requerimentos ao ex-prefeito para que fornecesse o protetor solar a esses funcionários públicos que ficam expostos diariamente ao sol. Também na ocasião foi solicitado também que a Sanitur colocasse a película em seu filme nos ônibus, também prevenindo aí as ações dos raios solares. Gostaria também aqui de parabenizá-lo, porque chegou também várias informações que, com relação à possível falta de pagamento do empréstimo consignado. Um assunto sério,
Isso daí, se realmente for comprovado, é uma posse indevida da prefeitura, do dinheiro do funcionário público. Isso daí merece uma atenção dessa Casa de Leis, merece a atenção de todos nós, vereadores, porque se o prefeito realmente, a prefeitura não realizou o pagamento e descontou na folha de pagamento, isso é crime. Então, fica aqui um alerta a todos os vereadores, aqueles que possam estar indo à prefeitura, averiguar, porque essa denúncia é mais uma denúncia séria desse atual governo. Senhor presidente, quero informar ao nobre vereador Hernando que, infelizmente, é verdade, eu já tive relatos de professores que estão tendo esse problema, fizeram empréstimo consignado ao desconto normalmente em suas folhas de pagamento com relação ao empréstimo, e a prefeitura não está honrando a quitação desses empréstimos. E depois de alguns dias que eu fiquei perguntando para ver se já tinha sido regularizada a situação, a pessoa me disse que tinha sido regularizado. Só que esses juros que ficou por esses dias de falta de pagamento, né? E o transtorno da pessoa ser incomodada na sua casa com o banco ligando, cobrando uma conta que já foi paga, porque a prefeitura não está pagando. Então, eu quero deixar aqui minha solidariedade a esses profissionais e pode ter certeza que eu estarei engajado na fiscalização dessa situação e, se comprovadas essas regularidades que são incabíveis, são absurdas, nós vamos estar tomando as medidas cabíveis e, com certeza, levando isso adiante ao Ministério Público. Espero que não chegue nessa situação, que a Prefeitura possa regular essa situação o quanto antes, pois essa situação é mais uma de tantas outras que a nossa situação da nossa cidade se encontra lamentável. Senhor presidente, colegas vereadores, realmente é um assunto de extrema gravidade. Creio nas palavras do colega Tiago e também no relato dos funcionários, mas acho que cabe uma investigação, realmente. Nós temos documentação em mãos. Isto sim, colegas vereadores, isto sim é motivo de SEI. Isto sim é motivo de SEI. De comissão de inquérito, apropriação indébita, roubou, isso sim é motivo de SEI, não como algumas que já propuseram nessa casa. Então eu acho que tem que ser imediatamente informada essa casa, levada ao Ministério Público, se tivermos documentos que comprovem esta apropriação indébita do dinheiro do cidadão, do funcionário, e não repassado ao banco, e ele ter sido achacado pelos bancos por estar devendo. Então, isso sim é muito grave. Vamos aguardar. Colega Uca, o senhor pegou num aspecto... eu sei que chegou ao senhor essa denúncia, o senhor está perguntando, mas se for confirmado, isso eu irei propor uma SEI dentro dessa casa. Gostaria também de, além de parabenizar por todos os seus requerimentos, também este que o senhor fala sobre as instalações do CAENA. Estive há poucos dias, paredes rachadas, pintura praticamente sem nenhuma pintura, umidade passando por essas rachaduras, então requer um reparo imediato lá. Afinal de contas, são crianças que estão lá. Então, parabéns, gostaria de subscrevê-los. Senhor presidente, pois não. Quero parabenizar o nobre colega vereador Uca pelos requerimentos, não de hoje, de muito tempo que o senhor tem uma luta incansável para defender os mais de 2.000 funcionários públicos da Prefeitura de Boituva, e mais uma vez o senhor faz isso em mais de um requerimento, quando o senhor questiona o plano de carreira dos professores, quando o senhor questiona o desconto e o não repasse dos valores dos empréstimos consignados, valores que não são pequenos, são na casa dos milhões de reais. E conte com o meu apoio, e eu quero mais uma vez, agora em público, pedir à presidência que as respostas dos requerimentos possam de alguma forma chegar aos nossos gabinetes, que a gente não tem que ficar escavando toda hora no sistema, nos ajuda muito. E, Uca, eu quero ter essa resposta. Então, o vereador que primeiro ver essa resposta no sistema, daqui quando ela chegar, é interessante saber o que aconteceu. Vamos ver o que aconteceu. Vamos ver qual será a resposta desse requerimento. Era interessante a prefeitura, se tem alguém que nos assiste, que responda esse requerimento com urgência. Que não leve todo o prazo ou que fique pedindo prorrogação.
O problema existiu e traga-nos a resposta. É grave, como disse o vereador, colega Val. Muito grave. Parabéns, Uca, e eu quero acompanhar essas respostas. Senhor presidente, nobres vereadores, agradeço a todos pelo apoio. E como diria um ex-vereador e ex-secretário dessa casa, meu amigo particular, Nogueira, o requerimento, a partir do momento que ele é lido e aprovado, ele passa a ser da casa e não mais do vereador. E muito me honra o apoio de vocês. E Martins, eu até procuraria seu gabinete mesmo, até porque o seu assessor é um economista, e com certeza pediria o apoio dele e do seu gabinete, o seu apoio também. E assim como todos os outros vereadores que já se manifestaram, o tema é realmente bem delicado com relação a esse requerimento aí do desconto ou não, né, desse empréstimo consignado. Realmente é muito grave, então só tendo as respostas para a gente dar o próximo passo. Também vou citar aqui um outro ex-vereador dessa casa que marcou história, vereador Celestino Correia. Hoje, nessa sessão, creio que usei um pouquinho do seu espírito de defender o funcionalismo. Também tem um outro requerimento aqui que a gente também está trabalhando em cima, que são a esses que trabalham sol a sol. Uma funcionária que estava varrendo rua, aqui em frente à casa de leis, me cobrou isso. E eu também cobro no requerimento se a empresa terceirizada fornece esse material protetor aos nossos funcionários. Porque todos eles, independente de ser terceirizado, ser do quadro de funcionários da prefeitura, merece o respeito, merece a atenção. Haja vista que todos nós sabemos que o câncer de pele não é uma brincadeira, né? É uma coisa que pode acatar na pele de qualquer um desses funcionários que estão todos os dias, sol a sol, lutando para deixar nossa cidade um pouco mais bonita. Eu estive no Caena, inclusive o vereador Adilson também esteve lá no mesmo dia, para saber sobre a merenda e tal. Esse é um assunto já sanado, mas eu constatei, já devia uma visita lá, algumas professoras me procuraram até na legislatura passada, mas realmente fui agora lá e vi as instalações merecendo urgentemente um reparo, paredes rachadas, playground precisando de manutenção, uma escola onde tem criança precisa de cores, de vida, as paredes todas sujas, emboloradas, e enfim, eu sempre citei aqui que todas as unidades escolares de Boituva, todas, não salva uma, precisam de manutenção, todas. Tanto é que nós temos aqui alguns vetos, e quando fiz as emendas, coloquei, não esqueci das escolas, dentro do orçamento, mas que o senhor prefeito olhe com carinho pelos caenas, né? E aqui eu só cito o Caena do Novo Mundo, com certeza o Caena ali da Camilo Cristo também precisa de uma manutenção. Enfim, e para finalizar aqui sobre o plano de carreira e estatuto dos professores, existe uma parceria entre o colegiado e o sindicato dos professores, o CIPROREM, em nome da Cláudia aqui, né, quero enaltecer o trabalho do sindicato dos professores, onde foi feita uma comissão. Essa comissão já está estudando desde do primeiro semestre do ano passado, tanto o estatuto como o plano de carreira, porém, a classe anseia de mais agilidade. Então, nesse requerimento, eu peço à secretária que as reuniões sejam mais frequentes e não a cada 60 dias, e que alguns resultados que não demandam orçamento, mas sim
boa vontade política saiam do papel e ajude os professores, que com certeza o fruto vem da criança, o fruto vem, o resultado vem da educação mais forte, e nós já provamos que somos fortes, né? Recentemente nós fomos alvo de primeira página no jornal Cruzeiro do Sul, né, índice de oportunidades, voltou a primeiro lugar na região metropolitana, entre 27 cidades, inclusive a própria Sorocaba. Nós temos aqui o professor Neymar, que atua no segundo grau, sabe o quanto é importante a valorização do profissional, uma vez que o nosso governador também está devendo com os professores do Estado. Quero fazer uma menção aos professores do Estado, recebe muito abaixo, muito abaixo, né? Então, tenho uma simpatia pelo governador Geraldo Alckmin, mas confesso que ele deixa a desejar com relação à valorização profissional dos profissionais de educação. Enfim, que essa simples voz tenha eco e que a gente consiga alçar voos maiores na educação. Muito obrigado, senhor presidente. Os requerimentos do nobre vereador Jaime Pereira Camargo estão em votação. Os vereadores estiverem de acordo, permaneçam sentados. Que forem contrários, se levantem. Aprovado por unanimidade de votos. Requerimentos de autoria do vereador Nelson Maciel de Góes. 090 requer informações referentes às areias que estão sendo colocadas para tapar os buracos de nossa cidade. 091 requer informação referente ao abastecimento da frota dos veículos em nosso município. Os requerimentos do nobre vereador Nelson Maciel de Góes estão em discussão. Não havendo ninguém que queira discutir, eles estão em votação. Os vereadores estiverem de acordo, permaneçam sentados. Que forem contrários, se levantem. Aprovado por unanimidade de votos. Requerimentos de autoria do vereador Pedro Teodoro Filho. 109 requer informações sobre a ausência de manutenção dos equipamentos e falta de atendimento odontológico no bairro Recanto Maravilha. 110 requer a possibilidade de manutenção e limpeza na rua Maria Aparecido Cinto Vitello, em frente ao número 310. 111 requer informações sobre a manutenção dos aparelhos odontológicos na UBS Santa Rita. 113 requer saber do Hospital São Luís sobre a possibilidade de se desenvolver um projeto para os pacientes que necessitam de hemodiálise em nosso município. 114 viabilizar para que se proceda a fiscalização sobre a vaga de estacionamento para deficiente físico e rampas de acesso no supermercado Pague Menos. 115 viabilizar para que seja realizada a manutenção no disjuntor utilizado pelos feirantes na feira aos domingos. E 119 requer informações sobre a ausência de insulina Lantus, entre outras. Os requerimentos do nobre vereador Pedro Teodoro Filho estão em discussão. Senhor presidente. Pois não. Só queria comentar alguns requerimentos do vereador Pedro. Hoje também fiz um requerimento com relação ao atendimento odontológico no bairro Recanto Maravilha. Fui informado pelos funcionários que o problema lá está no compressor de ar e já está praticamente 30 dias sem atendimento odontológico naquela unidade devido às condições do compressor de ar. Então, Pedrinho, juntamente com o meu requerimento, esses dois requerimentos, a gente espera que sejam sanadas esses problemas e volte o quanto antes o atendimento odontológico. Com relação ao hospital fazer um projeto para hemodiálise no nosso município, infelizmente a Fundação Luiz João Labronis, ela sobrevive, né? E ela depende muito do dinheiro público, do repasse da prefeitura. Na última fala, na tribuna, eu deixei claro que se o prefeito, se essa Câmara de Vereadores devolver o dinheiro que será destinado à construção da nova Câmara, dá para ela montar um serviço de hemodiálise, limpar a fila de exames de todos os pacientes da nossa cidade e ainda sobra dinheiro aos cofres públicos. Então,
falta incentivo, sim, da parte da prefeitura. Se a prefeitura quiser, ela monta um serviço de hemodiálise na nossa cidade. Senhor presidente, pois não. Gostaria de parabenizar o nobre vereador Pedro por todos os requerimentos. Gostaria de comentar o 115, não tirando a importância dos demais. Ele cita para instalar disjuntores para os feirantes que utilizam aos domingos. Uma reclamação já, que já cheguei a citar, cheguei a mandar ofício para a prefeitura, onde você, na feira, você tem as barracas que ficam ao centro, e para eles utilizarem energia, tem alguns que utilizam freezer, eles têm que esticar cabos passando. Aí a população tem que passar pisando no cabo. E a caixa de eletricidade fica um verdadeiro telha de aranha de cabos ali, correndo o risco de dar um curto, pegar fogo, queimar alguém, dar choque em uma criança, porque fica exposto lá. Então, gostaria de subscrever, Pedro, seu requerimento, gostaria de acompanhar e que o Poder Público Executivo dê uma atenção especial a isso aí, porque é um perigo. Esses dias eu estava na feira lá e eu fiquei observando crianças brincando na pracinha e aqueles cabos todos expostos lá. Até perguntei para o rapaz aqui, o fiscal lá, se tinha alguma autorização do bombeiro, alguma coisa lá. Ele falou, não sei. Então, eu ia protocolar um requerimento, como viu do Pedro, estou subscrevendo e gostaria de acompanhar, Pedro. Senhor presidente. Pois não. Gostaria aqui de agradecer o apoio dos colegas e comentar rapidamente aqui essa questão do, muito bem já falada pelo doutor Hernando, do requerimento dos atendimentos odontológicos lá no bairro Recanto Maravilha. É um bairro afastado, nós temos aqui um vereador que mora lá, sei que vai dar, se não tinha ciência, vai dar atenção aí para nos ajudar a cobrar, você está mais perto. E a grande reclamação, uma das perguntas que faço é o seguinte, qual o valor desse conserto? Porque quando você para um serviço, isso é muito grave. Sem esse equipamento, não pode ser feito nenhum atendimento. E, certamente, há um profissional, há uma estrutura. Então, não é só quebrou o equipamento e encostou. A população fica prejudicada porque eles já estão longe, quase 10 quilômetros, mais de 10 quilômetros da cidade. Então, é uma série de decorrências junto aí que são afetadas, né? E eu pergunto aqui, enquanto o serviço está suspenso, houve queda nos gastos dessa unidade? Que eu não sei como funciona bem as unidades básicas de saúde, a gente sabe que muitos atendimentos, eles são pagos pelo SUS de acordo com o número de atendimento, 10, 20, 50, 100. Quer dizer, se está parado, economizou quanto? Então, a gente quer saber. Essas são as perguntas que eu faço nesse requerimento e queremos que volte o quanto antes para melhorar a vida dessas pessoas. E o requerimento seguinte é justamente da UBS Santa Rita, porque as únicas UBS da cidade que oferece esse serviço é essa, do Recanto Maravilha e do Santa Rita. E segundo informações, o do Santa Rita também não está quebrado, mas pode vir a deixar de funcionar a qualquer momento. Então, a nossa denúncia, nosso pedido, é que se faça as devidas manutenções para que já não fique mais cidadãos sem o serviço. E no tocante aqui à hemodiálise, eu enviei um requerimento para a Fundação São Luís, acredito que ela vai bater com o que o senhor traz, eu acredito que eles têm estrutura, eu acredito que eles têm espaço, acredito sinceramente que o São Luís vai responder que o que falta é verba. Se quiser investir, tem. Então, eu enviei um requerimento desse assunto para o Hospital São Luís e o outro para o Executivo. Porque a gente gasta com transporte praticamente diariamente. O município leva os pacientes de hemodiálise, seja em Sorocaba ou em outros municípios. E há um custo para isso. Aliás, nós estamos padecendo aí por causa dos carros, que são poucos, muitos estão quebrados, ambulâncias que não vieram, outras que se perderam, enfim. E a verdade é que esse serviço, ele é caro para o município, o transporte. Então, se o município fizer esse estudo
que fizer uma parceria com o Hospital São Luís e ofertar esse serviço aqui, só o que se vai economizar de transporte já vai financiar uma parte desse projeto. Então a pergunta é essa, eu quero saber quanto se gasta com transporte com os pacientes de hemodiálise diariamente que são transportados de Boituva para outros hospitais. Daí a gente já tem uma ideia do que pode ser já economizado, além de ofertar o serviço aqui. Sem tirar ainda, sem deixar de tocar também, não é outra questão. Já tivemos casos aí de acidentes com pacientes, porque toda vez que a van sai do município, você está correndo risco. Ainda mais com um paciente que precisa ter transportado com carinho, com cuidados. Então, não resta dúvida que você está minimizando tantas questões junto com essa. Os requerimentos do nobre vereador Pedro Teodoro Filho estão em votação. Os vereadores estiverem de acordo, permanecem sentados. Que forem contrários, se levantem. Aprovado por unanimidade de votos. Existe uma pasta com indicações dos novos vereadores que dispensa a leitura. Peço ao secretário que faça também a leitura da pasta contendo as moções nesta noite. Senhor presidente, gostaria de passar para o segundo secretário, por gentileza. Pois não. Moção de aplausos número 13/2018, da autoria do vereador Nelson Maciel de Góes. Uma moção de aplausos ao advogado Dr. Ailton Luiz Samigani, por sua notável atuação, desempenho e dedicação, pela sua competência e bravura na atuação da advocacia. Moção de aplausos número 14, da autoria do vereador José Carlos de Araújo Silva. Uma moção de aplausos ao senhor Edilson Humberto Lopes, presidente do Sindicato dos Servidores de Boituva, Ditinho como é conhecido. Moção de aplausos número 15, da autoria do vereador Ademir Braçaroto. Uma moção de aplausos ao grupo Polimet, na pessoa dos seus representantes, senhor Sebastião Souza Silva e Divino Jorge da Silva, pela doação de 7 bicicletas para a Guarda Municipal de Boituva, contribuindo assim com a melhoria do policiamento ostensivo no município. Moção de aplausos número 16, da autoria do vereador Haroldo Barbosa. Uma moção de aplausos ao senhor Ademir Olímpio Casimiro, por seus valiosos préstimos à arbitragem do futebol boituvense. Moção de aplausos número 17, da autoria do vereador Dr. Hernando Aquino. Uma moção de aplausos à equipe esportiva do NUT, Núcleo da Terceira Idade, bela brilhante participação no 22ª edição do JORI, Jogos Regionais dos Idosos 2018. Conforme deliberações prévias, todas as moções já foram aprovadas previamente. E solicito, como é praxe desta casa, uma salva de palmas a todos os homenageados mencionados nas moções nesta noite. Dando sequência, passaremos neste momento ao uso da tribuna. Eu passo a presidência ao nobre vereador Martins. Passo a palavra ao senhor vereador Sidney Bom. Peço licença para que eu possa fazer meu pronunciamento sentado. Concedido. Boa noite a todos. Gostaria também de começar lendo o versículo bíblico, onde está em Provérbio 10, 9, onde diz assim: quem leva uma vida decente e honesta não tem nada a temer, mas quem anda pelo mau caminho acabará sendo desmascarado. Iniciando a minha fala nesta noite, eu gostaria em especial parabenizar uma pessoa que nesta noite está completando mais um ano de vida. Essa pessoa é você, Celso Scomparin. Você sabe muito bem que o conheço, a trajetória da tua família, você conhece a trajetória da minha família.
Eu creio que mais de 35 anos atrás, eu, você, seus irmãos Osmar, Valdir, caçávamos passarinhos juntos, quando naquela época ainda podia, né? Hoje, infelizmente, não se pode mais. E hoje, você é uma pessoa iluminada e está completando mais um ano de vida. O que eu quero dizer com isso aí? Muitas pessoas me questionam, o Celso coloca tanta coisa no Facebook, o Celso posta tanta coisa, você não vai responder nada? Eu falei, não há necessário de eu poder responder. Como eu já falei, o Celso conhece a trajetória da minha família, como eu conheço a trajetória da família dele. Se ele isso faz, eu garanto que você faz, Celso, para o melhor da cidade, que você quer o melhor para Boituva, e com certeza para mim também. E eu agradeço isso aí, tá? Porque automaticamente eu posso rever os meus conceitos e pensar em algumas coisas que, onde estou falhando. Então, mais uma vez, Celso, eu garanto que tudo que você faz é para o bem de Boituva, que você colabora, e para o meu próprio bem também. Posso dizer mais uma vez nessa noite, parabéns, que Deus abençoe grandemente a sua vida em todas as áreas e muita felicidade. Tá ok? Agora eu gostaria também de fazer um esclarecimento em relação à audiência pública que não ocorreu na sexta-feira passada. Eu gostaria de dizer sim, que eu sou favorável e por isso eu convocarei todos os nobres vereadores para que possamos fazer numa data em que todos possam participar, pois acredito que é interesse de todos. Porque ultimamente eu venho tendo muitas perseguições e como diz naquela música, né, do Lulu Santos, eu já não consigo nem me lembrar quantas pedras me atiraram, tanta farsa, tanta mentira, tanta falta do que dizer. Mas eu gostaria de... E principalmente eu fiquei bem chateado quando na sexta-feira eu abri a página do Jornal da Cidade, onde dizia, 8 vereadores pedem audiência pública e Ney nega. Agora eu pergunto, eu fui questionado? Me pediu esclarecimentos? Não. Então, não sou jornalista, mas eu acredito que existe a ética dos jornalistas, porque eu acredito que esse veículo é para informação, eu não acredito que seja para perseguição. E no Código de Ética dos Jornalísticos Brasileiros, no seu artigo 2º diz assim, a divulgação da informação precisa e correta é dever dos meios de divulgação pública, independente da natureza de sua propriedade. No seu artigo 3º diz assim, a informação divulgada pelos meios da comunicação pública se pautará pela real ocorrência dos fatos e terá por finalidade o interesse social e coletivo. No artigo 13º diz assim, o jornalista deve evitar a divulgação dos fatos com interesse de favorecimento pessoal ou vantagens econômicas de caráter mórbido e contrários aos valores humanos. No 14º, o jornalista deve ouvir sempre, antes da divulgação dos fatos, todas as pessoas objeto de acusações não comprovadas, feitas por terceiros e não suficientemente demonstradas ou verificadas. Tratar com respeito todas as pessoas mencionadas nas informações que divulgar. 15º, o jornalista deve permitir o direito de resposta às pessoas envolvidas ou mencionadas em sua matéria, quando ficar demonstrada a existência de equívocos ou ocorrências. E a violação da integridade moral se tem eticamente quando o ato que partiu do violador agride a moral da vítima a ponto que esta viva por um bom tempo de forma vergonhosa, ou quando seu nome, seu bom nome, honra e a reputação são afetados de forma grave. E para finalizar, na ética diz assim, a primeira obrigação do jornalismo é com a verdade, e sua essência é a disciplina da verificação. Por isso, eu estou à disposição, tanto aqui na Câmara, estou à disposição da Sabesp, tenho meu telefone, eu não mordo ninguém, quando quiser, só me procurar, tá ok? Esses são meus esclarecimentos e boa noite a todos. Eu passo a presidência ao senhor Sidney Bom, vereador. Dando sequência ao uso da tribuna, fará uso o nobre vereador Tiago de Castro Souza.
noite a todas e a todos. Antes de começar meu uso na tribuna, queria pedir atenção brevemente aqui dos vereadores. Gostaria de fazer uma pergunta aqui para os meus nobres pares. Uca, Val, o nobre vereador Martins também. Com relação a toda essa polêmica da construção do novo prédio, eu sei que agora não é o momento da gente debater, que vamos ter uma audiência pública exclusiva para isso, mas eu vou usar o meu tempo da tribuna para questionar vossas excelências, se é de comum entendimento aqui, de todos, se é realmente necessário, pelo menos se não construir outra câmara, a ampliação desse prédio, porque não dá conta mais da demanda que nós necessitamos. Alguém aqui tem objeção com relação à ampliação do prédio? Com relação à ampliação. Pode usar a sua fala aqui? Tranquilo. Tiago, assim como alguns vereadores já conversamos, algumas adaptações realmente precisa. Não sei se isso quer dizer ampliação, né? Mas acessibilidade, principalmente acessibilidade, tem que rever. Adaptações, sim. Câmara nova, não. Esse é meu... Não, sim, mas eu digo com relação à ampliação. Ampliação é aumentar o efetivo de salas, né? Também. Fora as adaptações com relação... Olha, hoje, ao meu entendimento, a Câmara consegue desenvolver todo o seu trabalho. A gente, se você quiser pensar em uma ampliação para melhorar uma coisa que já é eficiente, é uma coisa a ser questionada. Tudo depende de valores. Hoje, eu acredito que todo vereador tem seu gabinete, todo vereador tem suas condições de trabalho, inclusive a própria população consegue usufruir desse espaço. Okay. Não, na realidade, eu só queria questionar mesmo no mérito se são favoráveis ou não a ampliação. Mas já esse fato já é superado, né? Vamos dar aqui o seguimento. Eu queria também aproveitar para me desabafar aqui com relação à audiência pública. Eu, nessa mesma tribuna aqui, fui o vereador onde publicamente lancei a ideia de audiência pública, que era necessário para um amplo debate com toda a população a questão da construção do novo prédio, né? E o que ocorreu foi o seguinte: na quarta-feira da semana passada, eu fui solicitado para que assinasse um documento entrando com um pedido de audiência pública para sexta-feira. E eu sei dos trâmites que tem que ter os pedidos de audiência pública. Nós fazendo o pedido de audiência pública através das comissões, tem que chegar através da mesa diretora o deferimento ou o indeferimento, a aprovação ou não. E eu sabia, obviamente, que não teria tempo hábil para apreciação da mesa diretora e ainda posteriormente uma ampla divulgação da audiência pública para toda a população. E eu, com essa postura, obviamente, nesse enfoque da questão, eu não quis assinar para que se tivesse audiência pública naquela sexta-feira, pois eu acredito que um assunto tão importante tem que ter uma ampla divulgação e tem que chamar para esse debate não só meia dúzia de pessoas ou aquelas pessoas que nós estamos mais interessados que venha. Tem que ser efetivamente um chamamento público para toda a população. E por isso que eu não assinei o pedido. E com certeza vou assinar com muito prazer o próximo pedido de audiência pública, porque eu tenho certeza que nós teremos tempo. O que eu quero desabafar e deixar aqui minha chateação é que depois de uns 20 minutos que eu não tinha assinado para pedir audiência pública, por conta desses fatos que eu acabei de narrar para vocês, meu nome já estava pipocando nas redes sociais, de WhatsApp, de Facebook. Então eu fico aqui. Qual é o nosso, vamos dizer assim, o nosso companheirismo, o nosso coleguismo, o nosso trabalho em coletivo em prol à cidade? Ou é simplesmente em questões politiqueiras, de querer degrenegrir a imagem de outro, deturpando a verdade, como se eu fosse contra a audiência pública? Eu acho que essa questão é inadmissível, não pode acontecer, principalmente dentro dessa casa de leis aqui. Devemos nos respeitar, devemos trabalhar em comum união. Então, eu espero que esse tipo de fato não se ocorra mais, querer deturpar uma situação, divulgando as coisas. Eu nem tinha saído da Câmara, cheguei na minha casa, já olhei nas redes sociais, meu nome bombando, falando que eu era contra a audiência pública. Eu falei, mas imagina, eu fui o propositor da audiência pública, publicamente. Vereador,
Só uma parte, por gentileza, sem contar que o senhor não estava em Boituva, também não haveria como assinar, correto? Sim, perfeito, eu não ia poder participar, meu evento que eu participaria de uma palestra acabou sendo cancelado, vai ser na próxima semana, mas assim, eu fiquei sabendo no dia que tinha sido cancelado, eu não ia poder participar, também tem esse fato. Mas o que mais pesou não foi nem minha falta da minha participação, era mais a ampla divulgação para toda a população poder aqui estar debatendo, pois eu sei que esses 12 vereadores, mesmo com a minha ausência, ia dar conta do recado de explanar. Bom, eu quero falar aqui também brevemente sobre a vitória dessa Casa de Leis. E vale ressaltar, especialmente em 7 vereadores, se não falha a memória, que foram que assinaram e propuseram as emendas que criterizaram a contratação de funcionários públicos, que são de fundamental importância, pois são eles que gerem a nossa cidade, que são os secretários municipais, os diretores, os chefes e seus assessores, que são cargos em comissão, cargos que são escolhidos diretamente pelo prefeito e pelo escalão alto aí do nosso governo. E onde, hoje, para se contratar esse tipo de cargo na nossa cidade, tem que ter critério de contratação técnica. A pessoa tem que ter conhecimento, não é basta ter sido um colega durante a campanha que pediu voto e não tem conhecimento nenhum da pasta e vai lá, toma lá seu Zé, seu Martins, seu Ney, uma pasta da saúde para vocês tocarem aqui, que vocês nunca estudaram nada de saúde, ou até mesmo eu, que nunca fui da área médica, ter que tocar uma pasta dessa. Então, uma coisa que é absurda que vinha acontecendo na nossa cidade, não vai acontecer mais, graças à coragem desses 7 vereadores que propuseram, e foram contra, vale ressaltar, o parecer jurídico que nós tivemos aqui, nos aconselhando a tirar as nossas emendas. Nós fomos valentes, passamos por cima do parecer técnico, jurídico, e colocamos a nossa vontade, e se provou. Agora, nessa última semana, através de 25 desembargadores, que as nossas emendas foram assertivas e totalmente constitucionais. E vale ressaltar aqui, para finalizar, que já vai acabar o tempo, presidente? Mais um minuto para concluir. Para finalizar, estou muito feliz porque meu celular tocou essa semana, em alguns momentos diferentes, presidente de câmaras, de outras câmaras, de outras cidades, alguns vereadores pedindo para mim essas emendas, pois eles têm vontade de implementar essa vitória municipalista também dentro dos seus municípios. Então, eu espero que a nossa cidade de Boituva tenha sido pioneira e que sirva de inspiração para outras cidades para criterizar esse tipo de contratação. Sei que isso não vai mudar o mundo, mas com certeza vai viabilizar que o nosso sistema de governo seja realmente eficiente, eficaz, que é o que prevê a Constituição brasileira. É isso aí, pessoal. Muito obrigado. Quero agradecer a todos o apoio de ter me dado essa oportunidade, não só a mim, mas aos vereadores que estão fazendo diferença aqui na nossa cidade. E pode contar com a gente que estamos na luta em prol da população. Uma boa noite, fique com Deus. Dando sequência para uso da tribuna, o nobre vereador Valdivino Antônio Marcusso. Boa noite a todos, senhor presidente, colegas vereadores. Venho a essa tribuna também para falar um pouquinho sobre a construção também da nova sede da Câmara. Sei que a prefeitura tenho interesse em abrigar algumas de suas instalações onde pagam aluguel hoje, neste prédio. Por isso, inclusive, encaminhou um projeto de lei essa casa, fazendo a desafetação de uma área onde seria a possível construção de uma nova sede da Câmara. Então, existiu até um periódico na nossa cidade, que saiu, não sei se foi ontem, anteontem, onde abordou esse assunto e disse que
que vereadores que são contra a construção são aprovar o orçamento existente nessa casa. É óbvio que nós aprovamos o orçamento. Na situação que já está no nosso município, nós íamos segurar o orçamento dentro dessa casa, nós tínhamos que aprovar. E até porque figura esse ícone dentro do orçamento como obras e reformas. E nós não sabíamos exatamente o que queria dizer isso. Eu, pelo menos, achei que seria uma reforma nessa casa, como é necessária. Já abordado por vereadores que me antecederam, como citado pelo vereador Luca. E não uma obra nova. E sou contra, continuo sendo contra, acho que não é necessário, acho que nós temos condições de continuar aqui por muito mais tempo, com pequenas adequações. E fique muito claro isso. Também com relação à nossa vitória dentro do Tribunal de Justiça, não poderia deixar de falar que esses 7 vereadores que foram, nos reunimos, esse trabalho começou dentro da Comissão de Finanças e depois houveram as adesões e fizemos essas emendas qualificando, dando qualidade ao funcionário, dando qualidade àquele que vai atender o povo de Boituva. Então nós fomos até elogiados pelo juiz, correto? E fomos um exemplo para a região com relação à ficha limpa e com relação à qualificação do funcionalismo. Então eu acho que o senhor prefeito realmente ele deu um tiro no pé quando ele tentou abrir uma ação de inconstitucionalidade contra o presidente dessa casa, diga-se de passagem, vetando as emendas. Então, não foi. E se essa ação foi contra o presidente, foi contra a casa. E hoje, a verdade, o tribunal vem por 24-0 da vitória à nossa iniciativa. Então, foi uma imprudência do senhor prefeito, querendo barrar isso. E acabou dando com os burros na água. Também gostaria de dizer que essas emendas foram moralizadoras e vão de encontro ao pedido, a um anseio da população, que é a moral que hoje se vê pouco dentro da política em nosso país. Já falei também do tapa-buraco, agora há pouco, no meu requerimento, e não vou repetir aqui. Queria comunicar também aos adeptos, meus amigos da Bocha, que dentro dos vetos, já tinha comunicado até o amigo Celso, mas agora oficialmente, dentre os vetos, aquele cinquentinha que estava para a Bocha, já era. Eles foram vetados, então infelizmente que nós temos que achar uma outra alternativa para melhorar a condição de vocês lá, infelizmente. Existe também um outro assunto que eu queria dizer com relação a um jornal que saiu também, que pensa que é fácil tapar buraco da cidade inteira. Se fosse fácil, eu não precisava de ninguém. Qualquer um faria. Não precisava de qualificação para fazer. Agora, tem que ter competência, sim, para assumir uma secretaria. A administração tem que ter competência para resolver os problemas da cidade.
E se não estiverem se sentindo com capacidade para resolver, a porta de saída é a serventia da casa. Pega o boné e tchau. O que tem é que resolver. Foram eleitos para isso e ganham para isso. E Galeaz ganha muito bem para isso. Então, senhoras e senhores, eu gostaria mais uma vez de frisar que sou contra a construção dessa nova casa e acho que dá para nós continuarmos aqui por um bom tempo ainda, desde que façamos algumas adequações e não gastaríamos todo esse dinheiro que está previsto para que seja gastado. Só para encerrar, senhor presidente, pois não, mas gostaria também de alertar a secretaria dessa casa, que ainda consta, hoje saiu a publicação da sentença lá do Tribunal de Justiça, onde nossas emendas têm validade, e no site da casa ainda consta que tais parágrafos ainda estão suspensos devido à ação judicial. Então, temos que tirar isso lá, se possível, até amanhã, para que todo mundo tenha consciência de que as nossas emendas tiveram validade. Muito obrigado, senhor presidente, a todos os demais. Dando sequência, fará uso da tribuna, o nobre vereador Adilson Aparecido Leite. Boa noite a todos. Nessa sessão não apresentei nenhum requerimento, porém fiz uma indicação onde eu postei na minha página no Facebook, que teve milhares de compartilhamentos, muitos parabenizando pela indicação, e acabei ficando feliz. Eu acho que a população teve a oportunidade de se manifestar dentro da ética. Também estive na feira de sábado lá, rodei vários comércios, conversando com comerciantes, conversando com moradores, conversando com pacientes, e eles concordaram. Adilson, não é o momento de construir uma câmara. Não é o momento. Temos muitas outras demandas. Me deparei com um amigo meu, ele fez uma cirurgia do coração, e ele está com um exame de sangue do mês 8, minha assessora está aqui, confere, do mês 8, até hoje ele não fez esse exame de sangue. Então, construir a câmara é necessário? Pode até ser, mas no momento não. Este vereador, já me manifestei, estou afirmando que eu sou contra, neste momento, construir a câmara. Temos outros compromissos com a população. A gente vê hoje, aqui os nobres pares vereadores, onde questionam, quinzenalmente, sobre falta de transporte para os pacientes. O paciente está com cirurgia marcada em São Paulo, está com consulta, todos sabem a dificuldade que está para agendar, e no dia quebra a van, e o paciente perde a consulta. Você já deve ter ouvido um pai aflito com um nenenzinho que tem que fazer um exame para fazer uma cirurgia, e no dia quebrou a van, não pode ir. Então, meus amigos, a indicação que eu fiz aqui, até sugeri alguns, onde seja gasto esse dinheiro que vai se gastar com essa nova câmara, onde seja feito reparo das máquinas para arrumar as estradas rurais, comprado pedras, adquirido veículos para a saúde, veículo próprio. Até fiz uma conta aqui, ó. Se for investir 2 milhões e 500 mil só em carros, você compraria 62 gols. Se fosse comprar van, uma Renault Master, dá para comprar 15 van de 160 mil. Então,
aí fica o impacto. Faço parte da mesa diretora, o senhor presidente fez reuniões, explicou qual a necessidade, qual o ponto de vista dele. Mas eu acho que cada um aqui tem o seu eleitorado. E o meu eleitorado acha que não é o momento de construir uma Câmara nova. Hoje, você tem aí exames em atrasos, as ruas então, desculpe, senhor secretário, mas tem carro encalhando no asfalto. Não é brincadeira. Então, a gente, vamos moralizar, vai. A Câmara aqui está precisando de reformas? Tá. Também não aquela reforma. Acho que está precisando de acessibilidade. Eu que tenho o gabinete no segundo piso, tanto eu como a minha assessora, a gente desce para atender os cadeirantes na sala de reunião. Não deixamos de atender. Poderia ter uma acessibilidade, um elevador. Sim. Fazer um projeto para melhorar isso aí. Mas a Câmara Nova hoje, para mim, para os meus eleitores, não é a hora certa. A hora hoje é de atender a área de saúde, segurança e educação. Como diz o nobre vereador Luca, também estive no Caena. Não tem pintura, prédio rachado. Então, e não é só lá, né, Uca? São em todos os prédios. Então, hoje, o negócio é mais sério do que uma construção de uma nova Câmara. Nada contra, respeito a opinião de todos os nobres pares, mas a minha posição, e me provem ao contrário, se vocês me provarem que eu devo votar para construir uma Câmara nova, aí sim. Mas eu quero que prove, justifiquem aqui. Audiência pública, o senhor presidente falou que vai ter. Vamos ouvir a população. Vamos ouvir. Acho que a gente até sabe a resposta. Eu acho que nem precisava. Poderíamos pegar esse tempo e utilizar ajudando alguma outra pessoa. Mas vamos ouvir sim. Vivemos num país democrático. Aí você fala, mas o repasse da Câmara vai voltar para a prefeitura. O dinheiro é da Câmara. Tudo bem. Só que em outros anos, esse dinheiro de repasse serviu para pagar o 13º dos funcionários. E se não tem esse repasse? Nós vamos construir a Câmara, senhor presidente? Chega no final do ano, não tem dinheiro para pagar o 13º. E daí, quem foi? Foi os vereadores que gastaram dinheiro com Câmara Nova. Então, não podemos, não. Fica aí a dica, senhor presidente. O senhor me desculpe pela expressão, mas é a voz do povo, é a voz do que eu estou ouvindo. Eu acho que poucas vezes eu postei alguma coisa no Facebook, chegou a 0,5% de crítica. O resto, tudo parabéns, elogio. Quer dizer, então, é o que a população quer realmente. Este vereador não vai contra a população. A população não quer construção na Câmara, não é o momento. Eu quero transporte público para os pacientes, quero que zere a fila de exames. Quero um hospital que repasse o que precisa para ter hemodiálise aqui. Os pacientes têm que sair cedo, faz hemodiálise, chega aqui a hora do almoço, cansados. Mais um minuto, senhor presidente. Tive uma reunião com a secretária. Ela falou que só precisa a parte de pessoas humanas, de técnicos. Ela me falou que dá para instalar, sim. Então, por quê? Vamos atrás de profissionais. Vamos investir esse dinheiro nisso aí. Me desculpem a expressão, mas aqui é um desabafo do povo. O povo não acha que é o momento de construir uma Câmara Nova. E eu represento meus eleitores e estou aqui para defender eles. Também hoje, conversando, estive no Executivo. Eu procuro conversar, explico tudo para eles o que está acontecendo. Não quer ouvir? Cada um tem seu compromisso. Eles me repassaram uma lista de algumas ruas que vão ser recapeadas, que estão em licitação. Gostaria de dividir com vocês. Avenida Estados Unidos, no Recanto Maravilha, Rua Groenlândia, Rua Alasca, Rua Mário Grosso, Rua São Roque, Rua José Afonso Ferriello, Rua Vitório Pico. Posso completar ali? Nome, vereador, já passou o seu minuto, já completou o que você tinha que falar.
Não e... posso completar a leitura? Não, agora não, já passou seu minuto. Tá bom, obrigado. Desculpa, eu posto no Facebook para vocês, tá? Lá nós temos liberdade. Conforme inscrição da tribuna, fará uso o nobre vereador Francisco Lucielto Martins. Senhor presidente, nobres colegas, pessoas aqui presentes, que nos acompanham de casa, boa noite a todos. Eu quero começar minha fala na tribuna hoje, falando sobre o colega vereador José Carlos, que aqui está. Quero dizer que conheço o vereador José Carlos há mais de 10 anos, desde que cheguei aqui a Boituva, quase 20, porque eu fui colega de escola dos dois filhos dele, Rafael e Rodolfo, e nós saíamos a pé do Novo Mundo até a Escola Esmeralda, onde estudávamos. E por vezes eu almocei na sua casa, e o conheço desde lá. Quem não conhece José Carlos é um homem simples, mas que hoje tem seus três filhos graduados, empregados. O Rodolfo, até na prefeitura, que entrou no governo passado, que vários colegas falam aqui competente na sua função, e eu também. Quero dizer, José Carlos, que conforme a Constituição, o senhor está investido de um cargo público no capítulo 4 dos direitos políticos. E o senhor tem as condições de elegibilidade na forma da lei. É brasileiro, está nos seus plenos direitos, alistado, domiciliado e tem uma filiação partidária. No 4 fala que são inelegíveis os analfabetos e as pessoas com dificuldades psíquicas. Então, pela Constituição, o senhor está apto a ser vereador. O senhor foi escolhido por um grupo da sociedade que se assemelha ao senhor. Uma pessoa, quando vota no vereador, encontra nele uma semelhança. Não temos em nosso município muitos doutores, mas temos muita gente simples, operário de indústria, pessoas da lida, que encontraram no senhor um homem honrado, que criou sua família e, por mais que não tenha conhecimento, tenha humildade. E como eu, reconheceu as suas qualidades. Eu vi em seu discurso na última sessão a humildade que eu já conheço no senhor. De não ser vaidoso de falar que tem conhecimento. Eu estou aprendendo, como você, José Carlos. Eu estou aqui no meu segundo ano de mandato, aprendendo. E vi, junto com o vereador Tiago, que o defendeu nas redes sociais, eu vi o seu empenho em Brasília em aprender junto conosco. Então, por isso, eu faço hoje esse depoimento aqui para os nobres colegas e para a população. Dando continuidade, o senhor quer fazer uma parte, doutor? Só queria aproveitar a sua fala, ser bem breve. A vida é um eterno aprendizado. Eu estou aqui no meu segundo mandato de vereador, constantemente estou aprendendo. Acredito que o vereador Uca, no quarto mandato, o vereador Val, no seu quinto mandato, também está aqui. Eternamente nós estamos aprendendo. Então, eu acho que o que o Zé expressou, ele expressou que ele está aprendendo. E vou ser mais longe ainda, que a maior função do vereador é fiscalizar. E quando veio para essa Casa de Leis um projeto para a gente discutir a possibilidade de abrir uma comissão de investigação, de uma denúncia ao senhor prefeito, o Zé Carlos votou favorável para que instalasse essa comissão de investigação. Então, ele fez o papel de fiscalizar, está fiscalizando, e é só olhar no site da Câmara Municipal, vai ver já as inúmeras proposituras dele como indicações e requerimentos nessa Casa de Leis. Muito obrigado, doutor. Eu também estou aprendendo, espero aprender muito mais, e quero parabenizar o senhor Zé Carlos por sua postura imparcial e sempre em prol à população de Boituva. Dando continuidade. Estou no meu quinto mandato, Zé Carlos, e todo dia eu aprendo. Então, parabéns a você. Senhor presidente, dando continuidade, o tempo é curto. Eu ia falar de outro assunto, deixo para a próxima sessão, que eu quero falar, como o Tiago falou, da vitória dessa Casa de Leis no Tribunal em São Paulo, que foi essa ADIM que o prefeito impôs a nós, a essa casa, mas que foi vitoriosa, tivemos essa vitória, e o voto do relator diz assim: as emendas parlamentares que adicionaram exigências atinentes à capacitação técnica e probidade dos agentes que ocuparão cargos comissionados de assessoramento, chefia e direção, direção, dá ao vereador o poder de emendar
e observado que os vereadores seguiram os limites contidos na Constituição Estadual, ou seja, manteve a pertinência temática, não aumentou despesas da Prefeitura na observância do princípio da separação dos poderes, e afirma que o pedido do prefeito, esse sim é inconstitucional, não os nossos pedidos. O que nós vimos, senhores, é que esse pedido do prefeito foi improcedente. O Procurador-Geral do Estado deixou de opinar por entender que os dispositivos legais atacados tratam da matéria exclusivamente local. A douta Procuradoria-Geral de Justiça opinou pela improcedência do pedido do prefeito de Boituva. O que eu quero deixar aqui bem claro, como falou o nobre colega Tiago, é que o que o Tribunal de Justiça deu à Câmara de Vereadores de Boituva foi uma sentença ímpar. E até esse momento, como vários advogados falaram, não vista no nosso Estado, que é derrubar uma ADIM proposta pelo prefeito com emendas moralistas por parte dos vereadores. Mas por que isso nunca acontecia, Martins? Porque são poucas as câmaras que têm a coragem, como tiveram 7 vereadores e tiveram os 13 de votar por unanimidade, que essas emendas foram votadas por unanimidade. É uma vitória nossa, da cidade de Boituva, dos nossos eleitores todos. Isso não é uma medida tomada por qualquer câmara. Nem todo mundo tem a coragem de impor uma medida dessas. Por quê? Corta na própria carne. Hoje temos 30 funcionários na prefeitura ou mais preocupados com seus empregos. Por isso que os vereadores não fazem isso em outras cidades. Mas a partir de agora, depois da nossa vitória, senhor presidente, muitas outras câmaras irão fazer. Como procuraram o vereador Tiago, muitas pessoas têm me procurado, vereadores que nos conhecem, e vão fazer as mesmas emendas. Para finalizar, senhor presidente, o que eu quero falar é o seguinte. Muita gente fala, ora, mas o vereador, ele também não tem ensino superior, a Constituição, não fomos nós não podemos mudar a Constituição Federal. Nós só podemos legislar na causa da cidade de Boituva. Na nossa legislação nós não podemos mudar, o vereador vai ter essa exigência, isso tem que ser com os deputados lá em cima. Lá nós podemos fazer, pedir essa mudança, aqui não. Há de se dizer isso para as pessoas que não têm essa informação. Com relação às emendas, com relação a ser vereador, você vê hoje, a gente tem 40 diretores, que se eu perguntar para algumas pessoas se conhece meia dúzia, se fala o nome da meia dúzia de diretores, não vai conseguir falar. Temos 40, que ganham por volta de R$5.500 com os benefícios, muito mais do que um vereador. Então nós somos em 13. Para concluir, senhor presidente, um minuto. Muito obrigado. E aí me perguntam, ora, mas por que você não é diretor então? Em vez de ser vereador, ir buscar voto, vir aqui ganhar menos de R$4.000, não tem 13º, não tem as garantias funcionais que tem um diretor. Porque aqui eu tenho a condição de mudar a história dessa cidade. Um diretor, ele vai ficar preso numa pasta e vai ter que executar o que fala o secretário ou o prefeito. Aqui eu tenho a liberdade de mudar a vida das pessoas dessa cidade. Quando nós fizemos essas emendas, nós mudamos a história dessa cidade, de uma vez por todas. Isso, senhor presidente, não é dinheiro que paga. Isso, senhor presidente, é o motivo de eu ter virado vereador. Não me arrependo nem um dia de ser atacado, às vezes, na rede social, porque eu sabia para onde eu estava vindo. E vim com a certeza que não passaria por aqui sem deixar a minha marca. E nós, senhores, todos deixamos. Muito obrigado e boa noite a todos. Eu gostaria de fazer uma observação, antes de passar para o nobre vereador que vai usar a tribuna, respondendo ao nobre vereador Valdivino. Ouvindo a nossa assessoria, eu informo ao nobre vereador que a alteração do site informativo do Legislativo sobre as emendas julgadas no Tribunal de Justiça só poderão ser efetuadas após o trânsito em julgado na respectiva ADIM. A informação de hoje, dia 26 de fevereiro, na imprensa oficial, trouxe somente o acórdão do julgamento. Tão logo seja publicado o trânsito julgado por aquele tribunal, procederemos com a respectiva alteração. Só para esclarecer, publicado está. Transitado e julgado ainda não, mas publicado está. Saiu hoje, eu estou com a cópia aqui, inclusive. A cópia do quê? Tá ok. Dando sequência para o uso da tribuna, o nobre vereador Hernando Mauro Diógenes de Aquino. Um
Boa noite, senhor presidente, nobres colegas, público que nos acompanha pela internet, público aqui presente. Venho nessa noite parabenizar o Rotary Internacional, que no último dia 23 comemorou 113 anos do início de seus trabalhos junto à comunidade internacional. Rotary, que tem mais de 1.200 rotarianos em todo o mundo. Aqui em Boituva, somos 1 milhão e 200 mil rotarianos. Aqui em Boituva, temos dois clubes que desenvolvem trabalhos em prol das diversas entidades da nossa cidade. Clubes que fazem parte do Distrito 4.310, que por destino, por eleição, nós temos o governador do Distrito 4.310, o senhor José Walter Viotto, do Clube Boituva Sul, governador, ano rotário 2017-2018. Não posso deixar aqui de parabenizar essa entidade, que é uma das únicas entidades que tem a sua cadeira assegurada na ONU, devido ao seu trabalho junto à comunidade internacional. Gostaria de aproveitar mais uma vez essa noite para pedir ao senhor prefeito e aos três membros da mesa diretora, presidente, primeiro e segundo secretário, que reavalie se realmente há necessidade da construção dessa nova Câmara em Boituva. Sabemos que a população é contra, sabemos que o dinheiro que poderá vir a ser empregado poderia muito bem sanar as dificuldades da nossa cidade. Só que o senhor prefeito já começou, já iniciou os repasses para a construção dessa nova Casa de Leis. Nós ainda não temos o terreno, mas o dinheiro já está chegando nessa Casa de Leis, que foi fracionado em 12 vezes. E no mês de janeiro já recebeu, e consequentemente esse mês também já deve estar aqui nos cofres da Câmara. Senhor presidente, primeiro e segundo secretário, está na mão de vocês a devolução desse dinheiro, está na mão de nós, vereadores, fazermos indicações para o emprego correto desse dinheiro. Então, sendo direto, não há mais necessidade de audiência pública. Há sim uma ação dessa Casa de Leis, da mesa diretora, devolvendo, porque a comunidade, em quase toda a sua totalidade, não quer essa construção. Na última sessão, enumerei aqui as diversas possibilidades de emprego desse dinheiro. Uma construção de um centro de hemodiálise na nossa cidade, em torno de 35 a 40 pessoas, pacientes, saem dia sim, dia não, para realizar hemodiálise na cidade de Sorocaba, Ituva, Votorantim. O risco, o tempo que é gasto, o desgaste familiar, poderíamos sanar todas as filas de exames, começar do zero, poderíamos tapar todos os buracos, e ainda sobraria dinheiro para investir nos bairros mais afastados, que não tem pavimentação. Senhor prefeito, presidente, primeiro e segundo secretário, olhem, escutem, não só os seus eleitores, mas a população boituvense, que clama pela não construção dessa nova Casa de Leis. Gostaria aqui também de falar um pouco com relação aos buracos da nossa cidade.
aumentar o número de acidentes, motos, motociclistas caindo nessa lama, nessa terra que está sendo tampada os buracos, carros com pneus cortados. Só essa última semana, 3 amigos tiveram seus pneus cortados na Avenida Zélia. E irão entrar com ações contra a prefeitura. Senhor secretário de obras, senhor prefeito, olhe com mais atenção, olhe o risco que o senhor está colocando a população boituvense, tapando os buracos com terra. Senhor prefeito, nós já estamos indo pelo 15º mês da sua legislatura. Infelizmente, uma legislatura sem planejamento, governando apenas para meia dúzia de pessoas dessa cidade. Uma boa noite. Dando sequência, para uso da tribuna, nobre vereador Geomir Pereira Camargo. Pela segunda vez, hein? Este é o vereador Uca. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, nobres vereadores, senhoras e senhores que nos acompanham aqui no plenário. E também em seus lares através da TV Boituva e do nosso sistema interno de transmissão. Boa noite a todos. Eu inicio a minha fala, assim como os demais vereadores, embora repetindo discursos anteriores, mas não posso deixar de, mais uma vez, enquanto isso não for solucionado, estar cravando, estar usando essa força que essa tribuna tem para falar sobre a nova Câmara. Assim como meu antecessor Hernando disse, estava ali avaliando os últimos dias sobre o processo que estamos tratando com relação à nova Câmara, e você foi muito feliz, Hernando. A partir do momento que a maioria já tenha se manifestado, nós poderemos, não que isso seja uma perda de tempo, mas podemos poupar os nossos tempos e esforços e não fazer audiência pública. E eu vou até além. Hoje ainda, se a gente quiser, a gente já derruba esse projeto. É só expedir um requerimento assinado pela maioria dos vereadores, colocando na ordem do dia, e esse projeto 02 já encerra e acaba essa novela. Pronto, é simples. Então, eu aproveito aqui para deixar claro uma outra situação. O porquê desse vereador, assim como os outros presidentes de comissões permanentes dessa casa, tomou a iniciativa de provocar uma audiência pública aos 45 do segundo tempo. Porque se vocês pegarem, população, se vocês pegarem o nosso regimento interno, vocês vão ver lá, páginas e páginas, regras e regras, mas tem uma que prevalece sobre todas, que é: o plenário tem poder de tudo. O plenário é soberano. Então, eu realmente tinha uma certa incerteza quanto a alguns vereadores. E a gente poderia sim ser surpreendido aqui com um requerimento solicitando que o projeto 02 fosse lido na ordem do dia, porque, repito, o plenário atropela tudo, atropela. Então, por isso que esse vereador e outros vereadores, por isso que a nossa comissão e outras comissões provocaram essa audiência pública. Temíamos isso. Só fiquei mais tranquilo, embora tenha havido um desgaste,
alguns membros da população que estão realmente interessados, aliás, uma grande massa, existe uma grande força da população que realmente está fazendo valer o seu direito, tenha se mobilizado, tenha desfeito alguns compromissos. Eu lamento por isso e peço desculpas, mas acredito que todos têm entendido a boa razão desse vereador e dos demais vereadores terem solicitado. E também, como presidente da minha comissão, e já conversei com o Thiago também, que é membro da minha comissão, eu também o defendi na rede social, porque ele foi muito bem claro, pelo menos para mim como presidente, que ele não era contra a audiência pública, mas ele não gostaria, não gostaria que fosse na sexta-feira, porque ele já tinha um compromisso anterior assumido. Fato o qual ele não assinou, mas deixou muito bem claro para mim e para alguns vereadores que o rodeiam com mais frequência, que faria isso a qualquer dia, a qualquer hora, desde que com um prazo legal. Então, senhor presidente, demais vereadores, acredito que... Eu posso ter uma fala? Pode sim, sim. Então, eu como presidente da Comissão de Saúde, Educação, Obras e agora Segurança, nem estava aqui quando fizeram esse pedido para ter audiência pública. Eu já encerrei. Não vai ter audiência pública, já conversei com meus colegas. Não vai ter audiência pública. Se alguém quiser conversar, a gente senta os vereadores e conversamos. Mas está descartado a audiência pública. Ah, veja bem, Cida. E por veja esse bem. Ano também está descartado a construção. Veja bem, eu torço por isso. Eu até gostaria de fazer um questionamento aqui, voto a voto, se me permitirem. Então, você está me afirmando que você é contra. Ótimo. Nelson, é contra? Ademir, Haroldo, é contra? Ademir, é contra? Senhor presidente? Vocês são contra o quê? Contra a audiência pública? Refazendo a sua pergunta. Pública, eu sou contra fazer esse ano a Câmara. Depois, se for necessário, é conversado. Não, calma aí. É porque, vereadora, eu respeito muito a senhora, mas enquanto o assunto não for realmente enterrado, terá que ter audiência pública, sim. Entendeu? Terá que ter audiência pública, sim. Agora, se nós aqui resolvermos votar contra o projeto 002 e encerrar de vez esse assunto, aí realmente não tem audiência pública. Entendeu? Só um minutinho, Zouca. Eu acabei de falar que não é necessário uma audiência pública, mas a reunião dos vereadores chegar num acordo. Não, a senhora acabou de... Agora eu entendi a sua... Dona Cida, como presidente de uma comissão, acabou de dizer que não vai ter audiência pública. Ela fala da comissão dela. Pela minha comissão, vai ter, sim. Até porque eu quero a oportunidade para expor umas situações que ocorrem aqui dentro da Câmara, que eu acredito que vai até levantar certa polêmica, coisas que eu acredito que nunca foram ditas, e eu quero esperar a oportunidade de audiência pública para levar conhecimento de toda a população o que acontece aqui dentro dessa Casa de Leis. Se alguém... Senhor presidente, posso só... Somente mais um minuto, é que você está saindo fora do tema, está colocando para discussão uma coisa que era para você usar a tribuna. Acredito você tem mais um minuto para concluir a sua fala. No livro ali eu coloquei diversos temas. Eu acredito que eu não esteja saindo do tema. Então, mais um minuto. Tá, tudo bem. Então, acredito que ficou muito bem claro. Eu também gostaria aqui de falar sobre o projeto Ginástica Laboral. Quando nós temos críticas, apontamentos a fazer, nós cobramos e criticamos. Nesse momento, eu gostaria aqui de parabenizar o secretário de Esportes por ter atendido uma indicação que há muito tempo tenho feito, que é a ginástica laboral compensatória, né, que a melhor forma de você prevenir, de você remediar, é prevenir. E hoje está sendo implantado no Paço Municipal e nos departamentos a ginástica laboral compensatória. Então, eu gostaria em público de agradecer o nobre secretário de Esportes, e quando tiver que fazer apontamento, nós fazemos,
mas quando tem que falar a coisa certa e elogiar o trabalho, tem que ser elogiado. Eu também gostaria de finalizar, senhor presidente. Já passou seu minuto, infelizmente, a gente já acordou. Não, só finalizar que o senhor tenha esse um minuto para todo mundo, no mesmo critério. Porque para um se falou um minuto e passou dois. Não, então, só para deixar bem claro. Boa noite. Hoje não passou. Dando sequência, fará uso da tribuna, nobre vereador Nelson Maciel de Góes. Eu queria cumprimentar aqui o presidente Ney, em seu nome, queria cumprimentar todo o público presente. Queria cumprimentar na pessoa do Rosenil Franco, todo o pessoal do Facebook aí. E, em primeiro lugar, eu queria pedir para você baixar o primeiro vídeo, para a gente estar mostrando para a população o que eu vou argumentar hoje. Nobre vereador, que fique bem claro que no artigo 160, no parágrafo 2º, o uso da palavra é pelo vereador, tá? Se tiver alguma pessoa falando em seu lugar, elas somente poderão ser faladas através da tribuna livre, tá ok? Se a fala no vídeo for sua, vai continuar, se for de outra pessoa, vai ser cortada. É de outra pessoa, vereador? Ô Ney, eu queria mostrar a respeito do buraco da Zélia, mas tudo bem. Mas é você não sou falando? Não sou eu que estou falando, mas então, é o povo. Okay. Mas tudo bem. Eu vou. Então você tem a tribuna para usar. Pode o senhor liberaria? Não entendi. O vídeo? Não, se for na sua fala, sim. Se for não, outra pessoa, então tem direito a usar a tribuna livre. Eu não poderia aqui deixar de falar. Senhor presidente, eu gostaria de, por questão de ordem aqui, senhor presidente, para ficar bem entendido aqui entre nós, os vereadores, estava meio confuso. Essa decisão de que tem que ser o próprio vereador falando em vídeo está baseada em que parte do regimento interno, senhor presidente? No artigo 160, no parágrafo 2º, o uso da tribuna somente pelo vereador, segundo a ordem de inscrição do livro próprio, sobre o tema anotado. Redação dada pela resolução municipal número 1 de 2014. Pessoas não integrantes da Câmara poderão usar somente a tribuna livre. Tá ok? Senhor presidente, questão de ordem. Vou solicitar que quando tiver a discussão de outro vereador que não seja o da tribuna e o presidente, na questão de ordem, que o tempo seja parado para o correto. Vereador não ser prejudicado. Já se passaram 2 minutos. Ok. A respeito dos buracos, a semana passada o Gil Samorim, vindo de Sorocaba, ligou para mim 2 horas da manhã que perdeu os 2 pneus. Eu tive que levantar 2 horas da manhã porque não tinha 2 pneus para voltar para casa. Eu tive que socorrer o Gilson lá. Estou citando o nome, sim. E a gente iria mostrar vídeos hoje, desde que a população não pode estar vendo o que está acontecendo, tudo bem, não tem problema. Eu não poderia aqui deixar de falar sobre o absurdo que está acontecendo em nossa cidade no começo deste ano. Começou logo o projeto Tapa Buraco, chegando o prefeito a ser fotografado com um cabo de enxada. Mas tudo isso, para quem pensava que iria longe, apenas ficou de propaganda. Houve quem acreditasse que esse primeiro passo em início de governo poderia levar seu nome, porque estaria realizando o sonho do boituvense, o tapa-buraco, que começava a ganhar notoriedade, deixando a impressão de que os problemas com buracos iriam acabar em Boituva. Em menos de 1 ano, mas a decepção foi muito maior. Nem demorou, nem mesmo 6 meses de governo, as coisas começaram a mudar com relação ao chamado tapa-buraco do prefeito professor Fernando. De repente, ao invés de diminuir as críticas contra os buracos, voltaram a aumentar e com muita razão, porque em alguns bairros a situação começaram a ficar cada vez mais complicada. E já não via mais a colaboração de massa asfáltica, mas sim restos de entulhos e terras. Agora, ao final deste ano, quando um dos bairros sofre com os inúmeros buracos que estão sendo tapados com terra, entulhos, o que vem chamando a atenção da população daquela área, sendo um dos vídeos mais vistos do Facebook, algo que não esperava pela população, que achava que ali seria resolvido com massa asfáltica. Se ao governo
do nosso amigo Fernando Lopes de Souza. Deixa eu deixar um recado para a população. Muitos pacientes estão esperando exame de sangue e os exames de sangue estão atrasados desde o mês de setembro. Hoje eu ouvi algo que até junho, julho, eles não vão liberar exame de sangue para a população. Então eu sou contra a construção de uma nova sede da Câmara Municipal devido a essas situações. Se não tem capacidade de liberar exame de sangue, não tem capacidade de fazer um atendimento para a população, não tem carro para levar os pacientes para fora. Eu sou totalmente a favor, o senhor Adilson Eletricista, peço para subscrever sua indicação, parabenizo, parabéns ao prefeito por receber o Adilson, a crítica, que isso valeu a pena, foi a melhor tribuna de hoje. Parabéns, Adilson, sucesso para você, siga em frente desse jeito, a favor do povo, que o povo vai estar com você. Um abraço a todos. Dando sequência da tribuna, fará uso o nobre vereador Pedro Teodoro Filho. Senhores vereadores, presidente, público que nos acompanha aqui pela internet, mais uma vez eu vos saúdo com uma ótima noite. Gostaria de ler um versículo em Provérbios 2:8, que diz assim: Deus protege os que tratam os outros com justiça e guarda os que lhe obedecem. Nessa tribuna de hoje, eu quero comentar rapidamente aqui alguns assuntos, né? O primeiro deles aqui, eu quero dizer para o meu amigo Zé Carlos que nós também estamos aprendendo, viu, Zé? Pedrinho Gás está no segundo mandato e estou aprendendo. Aliás, a gente está aprendendo desde que estava disputando as eleições. Eu fui candidato por duas eleições e não logrei êxito em ser escolhido. A primeira que eu participei, eu tive 205 votos. A segunda, 399. Só na terceira vez que eu disputei uma eleição, que eu tive os 754 votos que me trouxe a primeira legislatura. Mas tudo isso foi um aprendizado. Mesmo não estando aqui como vereador, já era um aprendizado na militância. O cargo de vereador, o Martins foi muito feliz, mas para um melhor entendimento, quando ele falou que hoje nós temos cerca de 40 diretores, cargos comissionados direto que o prefeito põe quem quer. E não é a população que escolhe. Ah, por que exigido a escolaridade deles? Porque são cargos técnicos, tem que ter uma certa experiência. E não é a população que escolhe como vereador. Vereador é cargo de representação. Parte-se do pressuposto que a população conhece cada um de nós, aqueles que estão votando a quantidade necessária de votos para ter uma cadeira aqui. Então você tem toda uma matemática em cima para um vereador sentar aqui, e ele tem que ter um número de votos suficientes para ser um representante da cidade e das pessoas que elegeram. Ou seja, essas pessoas estão dando legitimidade, estão dizendo que ele é idôneo, estão dizendo que ele é íntegro, porque eu já disse aqui outras vezes, a maior característica que nós temos que ter, que uma pessoa tem que ter no poder público, isso seja funcionário, vereador, escolhido, ou mesmo alguém que trabalha comissionado, ou porque entrou por um concurso público, tem que ser a idoneidade, tem que ser o caráter, senão fica difícil. E realmente partimos desse pressuposto, que o senhor teve os votos suficientes de pessoas que viram o seu caráter, a sua postura, e lhe colocou aqui para lhes representar a eles e a toda a cidade. Gostaria também de dizer aqui, que dentro dessa fala, que hoje nós vemos em Brasília, você não acha pessoa lá em Brasília, 90% de quem está em Brasília são empresários. 90% de quem está em Brasília são gente que tem uma, duas, três faculdades. A bagunça que é, porque falta caráter. Se não tiver caráter, não adianta estudo. Gostaria também de comentar aqui rapidamente
da questão, e vou dar uma parte aqui para o Martins. Nós tivemos aqui uma situação, denúncias que chegaram até nós de pais preocupados com a desorganização que estava no transporte escolar, onde um ônibus estava levando muitas crianças acima da sua capacidade. E fomos aqui, três vereadores, acompanhar isso de madrugada. Teve que acordar 5 horas da manhã, não foi, vereadores? Para acompanhar a denúncia que chegou até nós. E para surpresa nossa, nós constatamos tudo aquilo. E um dos ônibus que foi parado pela polícia militar, tá? O ônibus parou lá, porque ele estava superlotado, entrou em contato com a empresa, ele soube que os vereadores estavam investigando, ele entrou em contato com a empresa disse para ele, para aí que nós estamos mandando outro ônibus. Nisso a polícia chegou. A polícia fez atuações, mas algumas pessoas, sei lá por que motivo, filmaram essas crianças, expuseram elas à mídia. Isso não foi os vereadores. Nós, aliás, tivemos o cuidado de tirar fotos sem que as crianças aparecessem. Foi ou não foi? Exatamente, senhor vereador. E somos, senhor presidente, nobres colegas, público que nos acompanha, e somos agora, vereador Pedro, vereador Tiago, que estiveram naquela ação, surpreendidos com o relatório do transporte escolar da Secretaria de Educação de Boituva, onde, senhor presidente, relata todo o ocorrido e, de forma até justa, diz que o que aconteceu é que tinha uma previsão de 414 crianças no Minha Casa Minha Vida e que depois chegaram a 722. Isso nos falaram naquele dia. Mas o que me causa estranheza e espanto, senhores vereadores e a população, é o último parágrafo escrito pela Secretaria de Educação. Diz assim, o que nos faz relatar o histórico descrito se dá ao fato ocorrido no dia 7 de fevereiro. Quando um ônibus do transporte escolar foi parado por alguns vereadores, que diz que tem uma mídia anexo que não veio para nós, causando em nossas crianças constrangimento, exposição e traumas. Não estamos aqui transferindo as responsabilidades, mas questionando a conduta realizada pelos vereadores, que só causaram transtornos, vindo a contradizer o preconizado na Lei Federal 8.069, de 13 de julho de 1990, que é o Estatuto da Criança e do Adolescente, essa lei, e como mostram as imagens que estão circulando nas redes sociais, ferindo também o direito de imagem das crianças, coisas que nós, os vereadores, não fizemos. Portanto, contamos com a compreensão dos órgãos competentes a fim de verificar e tomar as providências necessárias. Rapidamente, Pedro, senhor presidente e vereadores. Primeiro, quando nós fomos lá, investidos do cargo de vereador dado pelo povo, nós fomos com um contrato em mãos. E eu informei a polícia militar antes de ir lá. Fiz tudo dentro da legalidade. Fizemos dentro da legalidade. E o contrato diz o seguinte, li e vou reler de novo hoje, Pedro. A empresa deverá dispor de veículos extras, sendo 20% da frota operacional, para imediata substituição e efetivação do transporte dos alunos em caso de defeito mecânicos ou outros. E quando nós chegamos lá, paramos no ônibus e vimos a superlotação, pedimos de imediato ao motorista, peça os ônibus extra que está no contrato que nós estamos pagando R$500.000 por mês. A empresa não tinha esses ônibus. Era mais um agravante. A culpa não foi nossa. É de quem não fiscaliza um contrato de R$6 milhões por ano. E não nossa. E a prefeitura que menciona aqui, meus amigos, o Estatuto da Criança e do Adolescente, acho que não leu. Eu vou ler rapidamente um trecho. Capítulo 4. É direito à educação, à cultura e ao esporte e lazer. A criança e o adolescente têm direito à educação, visando o pleno desenvolvimento de sua pessoa, preparo para o exercício da cidadania e qualificação para o trabalho. Rapidamente, Pedro. Assegurando-lhes atendimento ao ensino fundamental através dos programas suplementares de material didático escolar, transporte, alimentação e assistência social. E somos nós quem infringimos o ECA? Somos nós os vereadores? Essa é a pergunta que eu deixo para a Prefeitura e para a Secretaria de Educação. Esse tipo de factoide, conosco não. Aqui não cola. Muito obrigado, Pedro. E mais uma vez, gente, fica muito claro, querendo sair pela tangente e ainda querendo colocar a culpa no vereador que está fiscalizando. Só fica aqui um detalhe, essas crianças, quando a gente foi apurar a denúncia, já se tinha passado 1, 2, 3 dias essas crianças correndo risco. Agora, quem é lá na escola responsável por essas crianças, que não viu ônibus lotado chegando e ônibus lotado saindo? E a culpa é nossa? A culpa é de quem não cumpriu com o seu papel, é sim da responsável legal, que é a Secretaria de Educação.
Após o uso da tribuna, passaremos agora à ordem do dia. Os vetos às emendas do projeto de lei 47/2017, que o senhor secretário possa fazer a leitura. O veto às emendas 013, 015, 018, 021, 022, 024, 027, 029, 031 do projeto de lei 047 está em discussão. Ou, desculpe, apresentado para votação, para discussão. Conforme já adiantou o secretário, né, o veto das emendas 13, 15, 18, 21, 22, 24, 27, 29 e 31 do projeto de lei 47/2017 está em discussão. Senhor presidente. Pois não. O veto ao projeto de lei número 29/2017 está nesse também, senhor? Sim, 29 e 31. Só gostaria de fazer um comentário. Projeto de lei de minha autoria, a pedido de dois pediatras da cidade, que fosse criado no município Agosto Dourado, como é feito em diversas cidades, um mês dedicado ao incentivo do aleitamento materno. Vereador, só uma correção, o que a gente está agora fazendo é o veto das emendas 29, ah, o tá seu, ok. No caso, é um veto do projeto de lei 29, que é exclusivo o seu, coincidiu o número, okay, que está, então, mas não é esse aí. Agora é o veto das emendas. As emendas estão em votação, os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam sentados, que forem contrários. Não entendi? Exatamente. Os vetos às emendas estão em votação. Os vereadores estiverem de acordo, permaneçam sentados, que forem contrários, que se levantem. Aprovado por unanimidade de voto. Agora seria o veto ao projeto de lei número 29/2018, com a autoria do vereador Hernando Mauro de Aquino. Veto aos projetos de lei número 029, 039 e 041, de 14/8/2017, de autoria do Legislativo. O veto ao projeto de lei está em discussão. Senhor presidente, gostaria de comentar dois vetos do senhor prefeito. Um deles é a celebração do Agosto Dourado, a pedido de dois pediatras da cidade, para que fosse dedicado o mês de agosto, um mês de incentivo ao aleitamento materno. É de estranheza esse veto do prefeito, tendo em vista que o ano passado o mesmo aprovou um projeto de lei dessa Casa de Leis, de dois vereadores, que seria o Abril Marrom, que é a prevenção e combate às diversas espécies de cegueira e enfermidades oftalmológicas. Dois pesos, duas medidas. Enquanto ele esteve aqui como vereador, ele também votou favorável a diversos projetos de lei que incentiva ao combate a alguma patologia. E também não poderia deixar de destacar também o veto ao projeto de lei número 41/2017, que é de minha autoria, para que ele pudesse, quando celebrar novos contratos com os laboratórios de coleta de sangue do nosso município, fizesse a coleta dos pacientes idosos ou portadores de algum tipo de deficiência nas suas residências ou nas unidades básicas de saúde. É triste porque esses dois projetos visam a melhor qualidade de vida do município boituvense. Os vetos aos projetos de lei estão em votação. Os vereadores estiverem de acordo, permaneçam sentados, que forem encontrados, se levantem. Aprovado por unanimidade de votos.
Projeto de Decreto Legislativo número 14 de 2018 dispõe sobre a aprovação das contas da Prefeitura Municipal de Boituva relativos ao exercício de 2015. Esse projeto de decreto legislativo tem a autoria do vereador Valdivino Antônio Marcusso e o projeto de decreto legislativo 14 de 2018 está em discussão. Não vê ninguém quer discutir, ele está em votação. Os vereadores estiverem de acordo, permaneçam sentados, que forem contrários, se levantem. Aprovado por unanimidade de votos. Projeto de lei complementar de número 053. De autoria do Executivo, autoriza o Poder Executivo a proceder à doação ao CDHU e dá outras providências. Esse projeto de lei complementar 53/2017, ele está em segunda votação, sendo que já outra sessão ele já foi votado. Segunda discussão, perdão. Não havendo ninguém quer discutir, ele está em segunda votação. Os vereadores estiverem de acordo, permaneçam sentados, que forem contrários, se levantem. Aprovado por unanimidade de votos. Antes de encerrar a presente sessão ordinária, considerando que os projetos de decreto de legislativo que foram lidos na primeira sessão ordinária, no dia 29 de janeiro de 2018, precisam ser votados em uma única votação, sendo essa sessão que antecipa a sua sessão solene Mulher Cidadã, ficam os senhores vereadores convocados para uma sessão extraordinária que será realizada na sequência desta para discussão e votação dos projetos. Nada mais havendo, declaro encerrada a presente sessão ordinária. Sessão extraordinária do dia 26 de fevereiro de 2018. Havendo número legal e sob a proteção de Deus, eu declaro aberta a sessão extraordinária dia 26 de fevereiro de 2018, convocada para discussão e votação dos projetos de decreto do Legislativo. Peço ao secretário que faça a leitura. Projeto de decreto legislativo de número 001 ao número 0013, de autoria de todos os vereadores, concedendo o diploma Mulher Cidadã a Aracelis Narvaez, Camila Terra de Moraes Magoso, José Andréia de Jesus Inácio Balbino Bento, Cristiane Bergamasso Silva, Adriana Guise Mariano, Maria Nazaré da Guia Azevedo, Cleusa Maria de Paula Gonelli, Maria de Lourdes Silva, Eliete Almeida dos Santos Custódio, Maura Carrara, Maria das Neves Souza, Xandimara Gianotti Fernandes e Vera Lúcia Maria da Rocha. Todos os projetos de decreto legislativo lhes serão discutidos e votados em blocos. Os projetos de decreto legislativo do 1/2018 a 13/2018 estão em discussão. Não havendo ninguém que discutir, eles estão em votação. Os vereadores estiverem de acordo, permaneçam sentados, que forem contrários, que se levantem. Aprovado por unanimidade de votos. Eu comunico aos senhores vereadores que a nossa próxima sessão solene Mulher Cidadã 2018 será realizada no dia 8 de março de 2018, quinta-feira, às 19 horas. E a nossa próxima sessão ordinária será no dia 12 de março de 2018, segunda-feira, às 19 horas. Nada mais havendo a tratar, declaro encerrada a presente sessão extraordinária. Deus abençoe a todos e boa noite. Esqueci de passar.